foi dada a largada. A Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda, até o seu plano de saúde. Smile, saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. É o completão, é o completão, é o completão. O melhor do Brasil é o cartão Azul, meu irmão. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet. Salve, senhoras e senhores, muito boa tarde para você ligado na FAF TV, também na Band. Falamos ao vivo do palco do primeiro duelo da decisão do Campeonato Alagoano 2024. É massa, o estádio Coraci da Mata Fonseca, em Arapiraca, capital do Agreste Alagoano, que hoje recebe os donos da casa, a agremiação esportiva arapiraquense, o ASA, que mede forças com o Clube de Regatas Brasil, o Galo da Praia, o galo de tanta gente, é o fantasma contra o galo, o alvinegro contra o alvirrubro, reeditando as duas últimas finais, pela terceira vez consecutiva, vão decidir o título de campeão estadual. Quem será que leva a melhor? O CRB conseguiu os últimos dois, o ASA busca uma revanche, mas sabe que para isso vai precisar remar um bocado, vai enfrentar o time de melhor campanha em todo o campeonato. Para isso conta com a presença maciça do torcedor aqui nas arquibancadas do estádio municipal. Eu estou trabalhando ao lado de Alberto Oliveira e também de Paulo Lira, que está na beira do gramado, já está acompanhando de perto, vivendo, respirando a atmosfera dessa grande decisão há muito tempo. E é com ele quem a gente vai para as primeiras informações, o primeiro giro de notícias. Alô, alô, PL, boa tarde! Boa tarde para você, Henrique e Alberto, a todos que passam a curtir essa super transmissão, logo porque é uma final de competição, né? O Alagoano é massa, chega a sua reta final com esses dois que você falou aí, de um lado o ASA querendo morder ali, né? O gigante quer vencer, porque há três
consecutivas o CRB, quer dizer, há duas consecutivas, a terceira é essa, entre a disputa entre o Asa e o CRB. E o CRB quer levantar o tricampeonato, começando hoje aqui no Fumeirão, que está totalmente, né, tomado pelo torcedor alvinegro. O torcedor do CRB também vem, um esquema de segurança muito perfeito até agora, tudo tranquilo aqui no Fumeirão. O clima é gostoso, clima de futebol, né, não está aquele sol forte, mas também ainda não choveu aqui no Agreste, e tem muita história. São 97, o mesmo número de idade, né? A gente poderia dizer de existência da Federação Alagoana de Futebol. A gente tem do jogo CRB e Asa e CRB. São 97, hoje vai para 98 nessa primeira final. Daqui a pouco, dentro da nossa transmissão, nós vamos passar tudo direitinho, os números desse grande confronto, desta grande final. E olha, para falar a verdade, o técnico Rodrigo Fonseca, falando já do Asa, nas primeiras informações que eu catei aqui no gramado, muda do que ele vinha fazendo. Isso aí é assunto para o Alberto daqui a pouco falar sobre isso, mas a gente pode adiantar que ele já não vai trabalhar mais com aqueles três zagueiros, pelo menos é a formação que tem aqui. E também tem surpresa, né? O Caio César entrando no CRB, Daniel Paulista colocando o Caio César como titular nesse jogo final da primeira decisão. Olha só, falei em decisão, mas são só 90 minutos, porque no final vai ser lá no dia 6, no estádio Rei Pelé. Daqui a pouco eu trago mais informações aqui do gramado. Os times estão aí na sessão de aquecimento. É clássico. É, vale o troféu maior. Está aqui, inclusive, ele dentro do gramado. O troféu muito bonito do Alagoano é Massa 2024. E só para terminar o giro, lembrando, a arbitragem FIFA hoje, né? Quer dizer, Master, da verdade, da CBF. Ele já foi FIFA do Rio de Janeiro. Daqui a pouco também nós vamos trazer o VAR, tudo direitinho, porque é uma grande final, Henrique. Ah, não tenho dúvida disso, meu caro Paulo Lira. E para essa decisão, a Federação Alagoana, a Band, está trazendo, para quem nos acompanha, uma novidade. Deixa eu mandar um abraço mais do que especial para os nossos intérpretes de Libras, que estão nesse exato momento fazendo essa comunicação com a pessoa que é deficiente auditiva. A última pesquisa, o último censo do IBGE apontou que mais de 100 mil alagoanos estão entre as pessoas com deficiência auditiva. Então, por conta disso, a gente traz essa novidade para que esse torcedor possa se sentir abraçado, possa acompanhar essa grande decisão nos mínimos detalhes, sem perder nenhuma informação. Além desse trabalho das Libras, dos intérpretes, trazendo esse momento de tradução, né, levando essa informação para quem nos acompanha, nós temos no YouTube da Federação Alagoana um canal exclusivo, uma transmissão paralela, também oficial, apenas com a audiodescrição, tá bom? Então, você tem essa opção de acompanhar esses dois duelos da grande decisão do Campeonato 2024. O Alagoano é Massa. Essa novidade para que todos possam acompanhar da melhor maneira possível essa grande decisão. Nós teremos três profissionais trabalhando. Esses três intérpretes de Libras vão se revezar durante a partida. A todos eles, a gente transmite o nosso carinho, o nosso abraço, parabenizando por esse gigantesco trabalho. Esse gigantesco trabalho que também faz ao longo de toda a competição o meu parceiro de comentários, ele que está aqui ao meu lado nas tribunas do estádio Coraci da Mata Fonseca, Alberto Oliveira, o nosso comentarista, ele que traz análise, a avaliação que se espera desse jogo, tanto do lado do Asa quanto do lado do CRB. E é ele quem chega agora para conversar com a gente. Boa tarde, Alberto. Chegamos, enfim, à grande decisão. Nos últimos anos, foi exatamente esse jogo que aconteceu. O resultado, nos últimos dois anos, foi favorável ao Galo. Teria o Asa chance de reverter essa situação ou, de fato, o CRB continua com o favoritismo, Alberto? Boa tarde, Henrique. Boa tarde a todos que nos acompanham na Band e também na FAF TV. Chegamos ao ápice, né? Aquele trabalho que é feito por clubes, por nós da imprensa, pela Federação Alagoana de Futebol, para esse grande ambiente, essa grande festa, essa festa inicial, que terá uma nova vibe lá em Maceió. Então,
Tudo lindo aqui no estádio Coraci da Mata Fonseca, um clima muito gostoso de se ver, estádio praticamente tomado, praticamente lotado e uma expectativa em alta. Nos dois últimos anos deu CRB, com vitórias duplas, aqui em Arapiraca e em Maceió. Eu entendo que não há favorito para a decisão do título. Acho o CRB um time mais consistente, mas em uma final, em dois jogos, eu sempre tendo a dizer que existe um equilíbrio muito grande. O Asa vem de um período de paralisação, de ausência de jogo já há um tempo maior. O CRB enfrentou decisões, três jogos consecutivos pela Copa do Nordeste. Então, imagino que o Asa possa tentar levar alguma vantagem nesse aspecto de ter mais intensidade nesse jogo. Mas vai enfrentar um time muito qualificado, que é o CRB, que está há 13 anos em decisão de títulos, pelo terceiro ano consecutivo em decisões contra o Asa. Foi campeão no ano passado, invicto, está buscando um tricampeonato e poderia até ser bicampeão invicto. E sabe quem derrubou, quem tirou essa prerrogativa do CRB? Foi justamente a perspectiva de você ter o Asa vencendo na fase de classificação. Espero um jogo equilibrado, a decisão equilibrada, mesmo entendendo que dentro dos dois confrontos, algum time pode desequilibrar isso, com uma atuação melhor, com um resultado melhor, com a vantagem que se abre dentro de um confronto, mas imagino uma decisão bem equilibrada, Henrique. Tá aí a palavra do nosso querido Alberto Oliveira. Lembro também, em cima de toda essa vibe que o Alberto trouxe, né? O próximo jogo decisivo, duelo entre as equipes, será no próximo sábado em Maceió, no estádio Rei Pelé, também com a expectativa de um grande número de torcedores. Esse final de semana reserva também decisões na Copa Alagoas, o início das duas partidas que teremos entre CSA e Penedense, valendo vaga para o CSA e também para o Penedense na seletiva da Copa do Brasil. Por que eu digo isso? Porque o Penedense já sabe que vai disputar a Série D em 2025. Com a chegada do CSA à final, CSA hoje na Série C, o Penedense não teria um adversário na disputa pela quarta divisão. CSA no pior dos cenários, em sendo rebaixado, repito, o pior dos cenários, ainda vai entrar em campo. É lógico que a expectativa, sobretudo do torcedor, é que o CSA lute por um acesso, mas no pior dos cenários, ele sendo rebaixado, ele automaticamente jogaria a Série D em 2025. Então, com isso, o Penedense já garante vaga. Amanhã, aqui na FAF TV, você também irá acompanhar esse jogo. A partida decisiva será na quarta-feira em Penedo. A partida decisiva do estadual do Campeonato Alagoano será no próximo sábado em Maceió. Não é assim, Paulo Lira? É exatamente como você falou. Você me permite trocar um pouco de seara, porque a Federação Alagoana de Futebol homenageou o nosso historiador, né, o Paulo Lima, que hoje está aqui novamente na escadinha aqui, a Federação Alagoana de Futebol, com o craque da história. Nós temos imagens recuperadas aí dessa situação hoje, da entrega do troféu craque da história, cartão Azul Benefícios, e também a Associação dos Cronistas, a ACEA, também fez essa homenagem ao nosso Paulo Lima, muito justo, um grande historiador com mais de 63 anos de trabalhos prestados ao futebol, ao Fumeirão e ao Asa, e a federação teve essa sensibilidade através do Felipe Feijó e também do Júnior Beltrão, seu vice-presidente, e toda a sua diretoria, de entregar esse troféu. Vamos ouvir. A Federação Alagoana de Futebol, em nome do presidente Felipe Feijó, né, vai fazer uma homenagem, uma justíssima homenagem, inclusive trazendo aqui o craque da história, cartão Azul Benefício, ao historiador Paulo Lima, que tem 63 anos de história aqui no estado em relação ao futebol, ao Fumeirão, né, o Coraci da Mata Fonseca, e nada melhor do que a própria Federação Alagoana, representada aqui pelo diretor de competições, o Rodrigo Lu, está aqui, ó, para entregar ao Paulo. E é com você, Rodrigo.
É, a Federação Alagoana, em nome do presidente Felipe, e todo o futebol alagoano agradece muito a sua história, a herança que o senhor vai deixar, o legado aqui no estádio Guaraci da Mata Fonseca. Muito obrigado por tudo. É isso que a gente tem para falar para o senhor, tá bom? Antes do Paulo falar, tá emocionado, né, Paulão? O secretário de esporte aqui, Josenildo Souza, também está aqui prestigiando. É realmente uma grande homenagem pela Federação Alagoana de Futebol a um ícone, né, do nosso desporto. É uma grande homenagem e um reconhecimento puro de uma pessoa que vive esse ambiente aqui de quando não tinha grama, né? Paulo Lima é de toda uma história do estádio municipal. Estamos felizes e gratos em nome do prefeito Luciano Barbosa, em nome da prefeitura de Arapiraca e de toda a população arapiraquense, a vocês da FAF pela ligação que existe, pela confiança que rende ao futebol de Alagoas. Tá aí, Paulo. O que é que tem a dizer agora dessa linda homenagem? Ainda tem uma homenagem também da nossa ACE, Associação de Cronistas Esportivos, que vai lhe presentear como sócio benemérito. Boa tarde. Uma coisa interessante, a gente relembra, Nelson Gonçalves sempre dizia, dê as coisas em vida, dê flores em vida, porque depois eu morto, não adianta mais. É por isso que a federação está fazendo essa linda homenagem a esse grande historiador. E uma coisa interessante, eu acompanho as coisas do ASA desde o dia 23 de agosto de 64 até hoje, todos os jogos. Hoje o ASA completa 1.955 jogos. E pelo Campeonato Alagoano, de 64 até agora, 1.433. Se ele for contar a história toda do futebol, do ASA e daqui do Fumeirão, a gente vai passar uns 3 dias aqui, porque é muita história. Parabéns à Federação Alagoana de Futebol, através do seu presidente Felipe Feijó, também do seu vice-presidente Júnior Beltrão, do diretor. Obrigado ao nosso Rodrigo Lu por estar aqui representando a Federação Alagoana de Futebol. Valeu, Paulão. Tá aí, né? Com imagens recuperadas, essa linda homenagem que a Federação Alagoana de Futebol, através do seu presidente Felipe Feijó, do seu vice-presidente Júnior Beltrão e de todos que fazem parte da FAF nesta grande festa, nesta grande final aqui no Fumeirão. Não é só ASA e CRB que tem história, não. Paulo Lima também tem história e muita história para contar. Vocês viram aí. São 97 jogos, como eu falei, entre CRB e ASA, 44 vitórias do Galo, 22 empates, 31 vitórias do ASA. CRB marcou 135 gols e o ASA balançou as redes por 109 oportunidades. Esses números do nosso amigo Felipe Lima, que também trabalha aqui na FAF TV. Volto com você, Henrique. Beleza, Paulo. Bom, o Paulo entrevistando o Paulo, que entregou ao Paulo a placa justíssima em homenagem a esse cara que tanto engrandece o futebol aqui de Arapiraca, de Alagoas como um todo, né, Alberto? Paulo Lima é uma história viva do que representa o ASA, do que representa Arapiraca para o futebol de Alagoas. É um arquivo vivo do que se conta nesse Coraci, do que se conta no Alvinegro, no Asa Gigante, no Fantasma. E o Paulo merece muito essa homenagem. Ele gostaria de receber uma homenagem ou algo que fosse feito em vida, e isso foi realizado. Acho que parabéns à federação que encampou a ideia. Mas publicamente eu queria também trazer aqui os parabéns ao Paulo Lira, que teve a sensibilidade de ver esta situação, de observar essa situação e fazer essa homenagem. 350 pessoas viram o Paulo Lima todo dia aqui. O Paulo teve esse olhar para ver isso e homenageá-lo e promover essa homenagem e trabalhar junto à federação. E a federação encampou, trouxe todo o seu staff, teve troféu, tem uma carteira de cronista esportivo através da CEA, que ele passa a ser sócio benemérito. Então, assim, tudo
tudo isso contribui para essa linda homenagem. Mas os parabéns a todos os envolvidos, federação por entender isso e encampar a ideia, e ao Paulo por ter provocado esse momento tão emocionante que a gente viu aqui no estádio Coraci da Mata Fonseca. É isso, é isso. E a cobiçada também está aí na tela. Taça de campeão alagoano do Alagoano 2024 é massa. Quem é que será que leva ela para casa? Vamos conhecer no próximo sábado, em definitivo. Hoje a corrida começa, é aqui em Arapiraca. Num clima meio mal assombrado, bem verdade, né? Chove bastante em boa parte de Alagoas nos últimos dias. Hoje não tem sido diferente, desde Maceió, a gente veio de lá acompanhando. Passa Maceió, passa São Miguel dos Campos, antes Marechal, Barra de São Miguel, passa São Miguel dos Campos, aí Anadia, Pelebre. Tempo bem nublado, muitas nuvens, possibilidade real de algumas pancadas de chuva enquanto com bola rolando. Torcedor já está ligado, torcedor que vem em grande número, como a gente bem falou e bem mostra para você em todos os ângulos aqui do Coraci. Muita gente presente nas arquibancadas, o lado destinado à torcida visitante, o lado do CRB também muito preenchido, muita gente veio de Maceió para cá, muita gente que mora em Arapiraca e torce para o CRB também está aqui se fazendo presente. Então todos os ingredientes para uma grande festa, assim a gente espera, de maneira pacífica, de maneira ordeira, que tudo possa ser resolvido dentro de campo e que dentro de campo também a gente tenha a decisão apenas na bola, não na pancadaria, né? Assim que a gente gosta de ver o nosso futebol. Abraçando tantos que estão conosco na transmissão da FAF TV, o pessoal que já está chegando, tem, lembro, na FAF TV tem a transmissão com áudio descrição e tem a transmissão apenas com o nosso trabalho aqui. O meu, o do Alberto e o do Paulo Lira, que vem com mais informações. É, não, é só porque você gosta de falar assim, você tem esse linguajar aqui nordestino, nós estamos no agreste de Alagoas. Você estava falando da taça, aí me deu vontade de dizer, que taça bonita, da Gota Serena. Diga em aí, sua homenagem. Do Estopô Balaio. É por aí. É muito bonita mesmo, é muito bonita a taça que tanto o CRB quanto o Asa podem levar para casa. Para isso precisam jogar a bola. Deixa eu mandar aqui a nossa primeira leva de alôs, né? O pessoal que está nos acompanhando, o Vitor Martins, o nosso querido Tainan Melo, João Vitor, da Nova Jovem, aquele abraço para ele. O nosso querido Paulinho do Leite, professor Paulinho Moraes, a galera do Beat, que está toda ligada, né? Do Rex, né? Toda a rapaziada, né? E outros tantos atletas que estão espalhados, o Cleilton, o Adjaime, que estão por aqui, a galera que está conosco, o Eric Cabral, o Paulo Silva, o Jefferson José, o Ítalo Amorim, o Samuel Nunes, é o perfil, vou comentar o que penso, logo existo, ô louco, filosofou, Alisson Brito, o Everton Perverso, Samuel Nunes, todo mundo ligado de tempos em tempos, a gente vai estar de olho aqui no nosso YouTube, também dando moral para o torcedor que interage com a gente. Veja aqui a movimentação no gramado, já começou, os mascotes alvinegros já estão se posicionando para daqui a pouco termos início ao protocolo oficial de entrada das duas equipes. Deixa eu falar aqui para você de Azo Benefícios. Descubra o que é ser completão com o cartão Azo Benefícios. Diversos benefícios e vantagens em um só cartão. Acesse azobenefícios.com.br e peça já o seu. E com essa bela imagem, lembro para você que a bola que rola no campeonato 2024, no campeonato alagoano é massa, tem o apoio da Prefeitura de Maceió. É a mesma alegria que se comemora um golaço, é a alegria que se tem em ver a bola rolando com o apoio da prefeitura. A galera canta mais alto, sente o momento, as equipes já estão riscando na boca dos túneis, daqui a pouco elas estarão em campo para, enfim, fazer a bola rolar nesse grande duelo, jogo tradicionalíssimo que tem como trouxe Paulo, agora eu quis dizer Paulo Lima, né? Paulo Lira, amplo número favorável, amplos números favoráveis ao Clube de Regatas Brasil. Pergunto para você, Alberto, de maneira mais direta. É possível dizer que o CRB é favorito para essa final? Ou pelo fato de ser final, pelo fato de ser clássico, pelo fato de existir uma história grande, isso tudo está em aberto? Eu acho que pela história grande dos dois times,
acho que há um equilíbrio, Henrique. Vejo o CRB como um time mais consistente, até como um time melhor. Mas uma final em dois jogos, você precisa criar uma vantagem, precisa criar um momento como esse. Então entendo que não há favorito nessa decisão. E que vamos para dois jogos cercados de muita expectativa. Mas é ver o que é que o Asa consegue tentar quebrar essa hegemonia do CRB, chegar nos últimos 13 anos à decisão e destes conquistar 7 títulos. Então não é qualquer número que o CRB tem conquistado. Mas entendo como seja uma final com muito equilíbrio. Henrique. Nesse momento temos a torcida do CRB vibrando porque o Galo entra em campo com seu uniforme 4, podemos assim dizer, né? Um lançamento dessa temporada 2024, que é a camisa que é tradicional, né? Vira e mexe o CRB, coloca ela para termos dentro de campo os atletas a vestindo, que é a camisa listrada em vermelho e branco. Estatutariamente o time tem a camisa 1 branca com a faixa horizontal vermelha, a 2 é o inverso, a 3, que foi lançada a temporada passada, foi comemorativa, né, numa luta contra o racismo, ela foi predominantemente preta com detalhes em dourado, e a camisa 4 lançada é essa listrada em vermelho e branco. O abraço dos dois treinadores, do Rodrigo Fonseca e do Daniel Paulista. Você vê também aí na imagem o Anderson Feijão, que se cogitou começar com ele em campo. Não foi isso que aconteceu. O Feijão é opção no banco. Daniel já está com o Paulo Lyra, diferente do Rodrigo. O Daniel não mexeu no time, até trouxe o Caio, mas o Caio é quase uma figura que, quando foi contratada para isso, para ser titular, né, Pelé? É verdade. Tá aqui, né, o Daniel já para bater esse papo com a gente. O certo seria trazer o mandante, né, mas ele correu ali, foi falar com seus atletas, e você gentilmente nos atende, como sempre. Daniel, fala aí desse time, da expectativa, o que é que se passa para os jogadores num momento como esse, é decisão. Boa tarde. Boa tarde, é um momento de alegria, de satisfação e muita responsabilidade. O CRB trabalhou desde o início da temporada para esse momento. Chega, acho que, num bom momento dentro da temporada, sabe da dificuldade que vai ter, mas vai procurar fazer novamente um bom jogo e buscar o seu resultado. CRB é favorito pela campanha, pela temporada que está fazendo, por manter a equipe, né, por vários jogos. Você vem sempre com a mesma filosofia, trazendo esses mesmos atletas praticamente. CRB é favorito nessa final? Não, essa questão de favoritismo chega na hora do jogo, ela se iguala. Acho que as duas equipes chegam com méritos à decisão. E o CRB vai ter que continuar fazendo o que tem feito nos jogos, procurar uma boa apresentação para ter condições de vencer. Obrigado, boa sorte ao técnico do Clube de Regatas Brasil. Eu vou chamar o técnico do Asa. Daqui a pouco, então, você vai conversar com o Rodrigo Fonseca, Paulo Lyra, porque antes a gente vai mostrar as duas equipes cumprindo o protocolo do Alagoano 2024. É massa esse campeonato que vai chegando à reta final. Hoje conheceremos quem vai se aproximar ou não. Afinal de contas, é uma decisão em 180 minutos. 180 minutos, o primeiro jogo é só agora, o segundo jogo só acontece no próximo sábado. Ah, meu amigo, muita coisa ainda vai acontecer. Lembra você que nos acompanha pela Band? Temos trabalho do intérprete de Libras, uma transmissão inclusiva para todos que nos acompanham pela Band, nos acompanham também pela FAF TV. Na FAF TV você tem dois canais à disposição, um com audiodescrição. Então você que precisa do trabalho da audiodescrição também vai poder assistir por lá, um canal exclusivo com esse trabalho. O outro tem a nossa transmissão padrão, assim digamos, né? Comigo, com o Alberto e com o Paulo Lyra. Muita festa aqui no Coraci, fumaça, fogos, a galera do Asa deixando a decisão mais bonita, fazendo com que tenhamos uma atmosfera ainda mais legal para esse jogo que começa daqui a pouco. CRB e Asa já esparramados no gramado para execução do hino nacional. Olha que festa bonita! Pirotecnia, fumaça,
Muito legal, muito legal. Toda a preparação que foi feita, né? Liberado pelo Corpo de Bombeiros. São muitos os militares do Corpo de Bombeiros presentes aqui no Estádio Coraci da Mata Fonseca, assim como muitos membros da Polícia Militar, da Polícia Civil, garantindo a segurança no esquema que foi trabalhado a várias mãos. E no Nacional Brasileiro, a gente não consegue ouvir direito, mas está sendo entoado aqui no Estádio Coraci da Mata Fonseca. Vamos tentar acompanhar. Jeito nenhum. A galera do Asa canta alto, praticamente todos os ingressos vendidos, como falamos, nesse momento já tivemos, né? Se ele foi todo, eu acho que não, viu? Se o hino foi todo, eu acho que não. Vamos escalar as duas equipes, começando com o time da casa, começando com a agremiação esportiva arapiraquense, o Asa de tanta gente que vai a campo com Bruno Pianissola 1, Paulinho 22, Rony Lobo 13, Benê 15, Gabriel meia dúzia, fechando a defesa, 8 pro Aleph, 7 pro Colina e 20 Wesley. É a novidade, Wesley que havia sido expulso no jogo da semifinal lá em Palmeira dos Índios, cumpriu suspensão no segundo duelo, volta a ser titular, ele veste a 20, Didira 19, 16 Kellington, 9 João Cabral, Rodrigo Fonseca é o técnico da agremiação esportiva arapiraquense, escalou assim o time da casa. Os visitantes vêm com a seguinte formação, capitaneados por Daniel Paulista, o treinador do Galo, que vem a campo com Matheus Albino, 12, 32 pro Hereda, 3 Fábio Alemão, 4 Simon, 13 William Formiga, no meio campo 98 Falcão, meia dúzia Caio César, 8 GG, mais adiantado 7, Mike, 38, Léo Pereira, 9, é o Anselmo Ramon, o artilheiro Anselmo Ramon, que é o capitão desse clube de regatas Brasil. Capitão do Asa é Cícero dos Santos, vulgo Didira. O Asa que trouxe uma faixa, né, em homenagem ao João Leonardo, que foi um atleta que passou por aqui, né, e que infelizmente nos deixou muito cedo. Hoje a arbitragem, ela é diferente, ela é master, é árbitro que já foi do quadro FIFA, hoje integra o quadro CBF, mas tem estofo, tem história. Wagner do Nascimento Magalhães, Nailton Júnior de Oliveira é FIFA do Ceará, Márcia Bezerra Caetano é master de Rondônia, Sávio Pereira Sampaio é master do Distrito Federal, é o quarto árbitro. Na sala do VAR temos Carlos Eduardo Braga, CBF do Rio de Janeiro, ele que será auxiliado pelo Vitor Carmona Metestain, nome difícil, né? Mas ele é de São Paulo. E o observador do VAR é José Henrique de Carvalho. Esse é o time de arbitragem escalado para a partida de hoje. Essa que foi uma solicitação do Asa. E o Asa que é comandado pelo Rodrigo Fonseca, que agora sim conversa com o nosso Paulo Lira na beira do campo. Com você, Pele. É isso aí. O que esperar dessa grande final? Você mantém os jogadores, mas muda um pouco o sistema ali, né? Ele vinha jogando sempre com três zagueiros. Como é que vem o Asa? O que é que você passou para os seus atletas diante do seu torcedor, um jogo super importante. Boa tarde, professor. Boa tarde, vem muito motivado, né? Vamos enfrentar uma grande equipe, sabemos as dificuldades, porém dentro de casa tem que prevalecer o nosso jogo e construir um bom resultado. Eu perguntei ao Daniel se o CRB era favorito, aí ele disse que não, em respeito de tudo que, quando se chega na final é igualdade, o jogo é aí dentro das quatro linhas. O que é que você pensa sobre isso também? Olha, respeito muito o Daniel, uma grande pessoa, inclusive somos vizinhos praticamente, né? Ele é de Ribeirão Preto, eu sou de Jaboticabal, é um duelo de São Paulo aqui hoje, né? Fico feliz com as palavras dele, mas hoje aqui nós temos que buscar fazer o nosso resultado. Tá bom, obrigado. Rodrigo Fonseca batendo um papo com a gente, tá quase tudo pronto. Olha, foram 200, mais ou menos 200 bombeiros, né, o contingente. E aqui dentro do estádio, 250 policiais militares, fora a segurança particular, para tirar aquela sua dúvida em relação ao contingente da PM. Beleza, PL, muito obrigado pelas informações. O homem que tem a notícia na mira, asa à esquerda do nosso vídeo, CQB à direita. Você nos acompanhando pela Band e pela FAF TV, o nosso muito obrigado pelo carinho da companhia. Vamos juntos.
Daqui a pouco o árbitro vai sinalizar o início da partida, os primeiros 45 minutos dessa grande decisão. Você vê aí no centro da imagem o Wagner do Nascimento Magalhães. Foi pedido do ASA, assim como na semifinal, uma arbitragem de fora, o Alberto. Inegavelmente, eu não sei se infelizmente ou felizmente, os caras parecem que respeitam mais quando é assim. É, fica a impressão que sim, infelizmente, mas o ASA, o CRB ou qualquer outro clube tem essa condição de pedir árbitro de fora. Pagando, solicita e isso foi aceito. Wagner do Nascimento Magalhães autoriza. Bola rolando aqui no Coraci. Um bom jogo para você, torcedor. Tá valendo a grande decisão do Campeonato Alagoano 2024. É massa. Primeiro jogo aqui em Anapiraca. ASA e CRB duelando pela taça, pela glória de Alagoas em 2024. Henrique, ao vivo. Um minuto de silêncio em homenagem póstuma à senhora Maria das Graças Vasconcelos, mãe do maqueiro tradicional do Fumeirão, conhecido como FIA, que nos deixou neste sábado. Nosso sentimento à família enlutada. Registro do PL, com um momento de sinalização ali rápido do árbitro em respeito à vítima, os nossos sentimentos. O ASA já começa vindo para cima, botando o carro na rua, tem escanteio para cobrar aqui do lado direito. São os primeiros segundos de jogo aqui no Fumeirão. O mascote do ASA ali, né? O fantasminha. Paulinho. Soltando essa bola para o Didira. Gabriel. Não sei se ele tentou cruzar. Acabou indo uma finalização meio cafofa na direção do Matheus Albino, que faz a defesa com tranquilidade para o Clube de Regatas Brasil. Disputa pelo alto do Caio e do Kellington. Caio reclamou ali de uma cama de gato. O árbitro estava próximo, marcou a infração. Bola no chão e em jogo em favor do Galo. Fábio Melmão voltando com o Matheus Albino. Ele despacha lá para a velocidade do Léo Pereira, usou do corpo, protegeu, ganhou espaço, dominou a criança, olhou para dentro da área, cruzamento, Pianissola de soco, afasta. A primeira chegada do CRB, bola enjoada no meio do pagode. Precisou o goleiro do ASA, que já vestiu a camisa do CRB no passado. Já fazia a primeira intervenção, veja comigo na repetição, ó. Já fechava por ali o GG. CRB que no meio de semana pela Copa do Nordeste venceu Altos por 2-0, se classificou em segundo lugar e vai decidir uma das vagas na semifinal do Regional em casa. O adversário será o Botafogo da Paraíba. O jogo está marcado inicialmente para o próximo dia 10 de abril. Antes, a segunda partida, a grande decisão no dia 6 em Maceió, valendo o título do Alagoano 2024 é massa. O ASA que recentemente conheceu os adversários da Série D do Campeonato Brasileiro. O ASA, assim como o CSS, eram os representantes alagoanos na quarta divisão nacional desse ano. Tentativa de inversão de jogo do CRB. Bola direto para fora, lateral, que o Paulinho vai fazer a cobrança. E o Wagner, pela vez primeira, já chama a atenção de alguém. Esse alguém é o Anselmo Ramon. O Anselmo olha para ele e diz: ué, professor, o que foi que eu fiz? Fiz nada. Você vê no detalhe ali também o Daniel Paulista. Gabriel. Wesley. Wesley que lá em Palmeira dos Índios conseguiu a proeza de ser expulso na maca. Ele tomou um cartão por reclamação, continuou reclamando, disse que o árbitro na oportunidade era Piruleibe. Estava confuso, falou isso de maneira maldosa e tomou o segundo amarelo. Foi expulso e ficou de fora do duelo decisivo, que foi aqui em Arapiraca.
Olha a repetição do lance aí, ó, em mais uma chegada. Antes tinha sido o Caio e o Kellington. O Caio tinha levado a falta, agora o Caio fez a falta em cima do camisa 16 do Asa. E vem o Alvinegro. Tem a chance do chute na tentativa do Wesley, a bola desvia na marcação. Sobra com o Didira. Com ela dominado, Gabriel conseguiu insistir, recuperou o Colina. Aleph solta na destra para o Paulinho. Kellington vai para o mano a mano. Agora se enroscou no Formiga. O Formiga olha para ele e disse: se levante, não foi nada. E o Wagner já chega e vai lá de novo. Olha lá, ó. O enrosco do Formiga com o Kellington. O Formiga desceu ali e falou pro Kellington: não sei o que, não sei o que, não sei se é que é lá. E aí o Wagner disse: ei, meu filho, tenha calma, o jogo começou agora. Bola pro Asa. Paulinho. Tentativa de devolução era para o João Cabral. Foi direto para fora. Tiro de meta em favor do Galo. Bola rolando no Campeonato Alagoano é massa. E a galera vibrando com o apoio da Prefeitura de Maceió. Cidade de todos nós. Uma certa demora do Matheus Albino para fazer a cobrança. Olha a segunda! Do tiro de meta, você vê aí o Anselmo gesticulando. O Anselmo que é o artilheiro do CRB na temporada, né? Inclusive, ter feito tanto gol que até camisa especial ganhou essa semana. Colina. Tem espaço Wesley. Clareou. Aleph, enfiada de bola, era para o Paulinho. Léo Pereira foi esperto, se antecipou. Fez o corte, o Paulinho seguiu acompanhando. Bateu por último no jogador do Asa. É mais um tiro de meta que favorece ao CRB. Nelson Filho, Vitor Martins. Perfil do CRB, tudo na hora. Nosso querido Samuel, rapaz. Grande Samuel, ele tá com o Matheus e o Saminho. Também nos acompanhando o nosso Evaldo Guedes, o Papadinha. Grande Lucas Lisboa, o querido Colina. Também sintonizado na Band e na FAF TV. Ele que é torcedor do Galo. E o CRB que vem para cima, vem com o Hereda do lado direito. Fez bonita finta, sacudiu na área. Corte por baixo ali do Rony. São apenas 7 minutos desse primeiro tempo. Muita bola para rolar ainda no Coraci. Henrique. Agora são 7h10, já vai batendo aquela penumbra, né? De 6 horas da noite. Isso, já ainda vai dando 5 da tarde. Segurada. Daqui a pouco informação com o PL, vem Léo Pereira, cruzamento, houve o desvio, sai escanteio, ao vivo, rapidinho. Era só para falar do Anselmo Ramon, você falou que ele é o artilheiro do Galo na temporada e também no Alagoano 2024 é massa. O camisa 9 que ganhou esse presente da torcida nessa semana tem 5 gols e é o artilheiro isolado da competição. O homem tem feito gol de todo jeito, Alberto. Escanteio para o Galo aqui do lado esquerdo. Alô, seu João Vitor. Ele que adora plantas, ligado também na FAF TV. GG na bola, cruzamento, escanteio, lado esquerdo. Último toque, me pareceu, do jogador do Asa, foi isso mesmo. Sinaliza ali o Wagner. O Bruno reclama, dizendo: mas professor, empurraram ele, professor. Mas você vai ver comigo no replay, ó. O cruzamento do GG. E a bola bateu por último ali no costado da zaga. Camisa 15, que é o Benê. É escanteio para o Galo do outro lado. Segue na bola o GG. Ele levanta uma das mãos, sinaliza. Vai ser aquela jogada lá que a gente treinou. Se liga. E o conversado na área continua. O Wagner vai lá, chama a atenção do Bruno, chama a atenção do alemão. GG preferiu o toque curto, chamou o Mike, devolução para o GG, agora sim, cruzamento, bola forte demais. O Anselmo olha para ele, diz ali, não era assim, com certeza não era, né? Forte demais, apenas tiro de meta,
que o Bruno Pianissola vai cobrar. Nesse momento a galera do Asa cantando uma música não tão poética, né? Você vê que o Bruno também não tem tanta pressa. Chegando à marca de 10 minutos desse primeiro tempo, tudo igual na primeira partida da grande decisão do campeonato alagoano. É massa aqui em Arapiraca. Paulinho. Bola para o Kellington, ficou muito atrás, né? Ele ainda tentou voltar, se aprumar, não conseguiu. Lateral para o Galo. Kellington que tem uma história legal, né? A gente já contou isso outras vezes, mas chega na decisão como postulante à revelação de campeonato, acredito eu, pois tem sido um diferencial nesse ataque do Asa, é muito veloz, é insinuante. Ele que já rodou em alguns clubes profissionalmente, o nosso Paulo Lira já trouxe essa informação, mas ultimamente estava jogando X1, né? Modalidade de futebol amador. Olha o erro do Asa, vem o Hereda com liberdade, sacudiu na área, último toque no corte do Rony Lobo, pondo para fora. O Benê vai à loucura, porque foi uma vacilada, quase um erro fatal da defensiva arapiraquense. Veja comigo na repetição como teve liberdade o Hereda, a zaga estava desconjuntada, tentou o domínio GG, a bola escapuliu dele, escapuliu também da marcação alvinegra, por sorte foi para fora, mas tem escanteio o CRB, cruzamento de novo, bola perigosa, Anselmo deu uma casquinha, ela segue viva, cochilou Léo Pereira. Cochilou o cachimbo, caiu, ele fala, você tinha que ter me falado, você tinha que ter me dito que tinha ladrão. Não disseram, ele fez falta, Alberto. É, o jogo começa muito disputado, a briga muito grande por espaços e com algumas nuances na questão individual. Marcação muito em cima de Anselmo Ramon, no meu modo de ver, o melhor jogador do campeonato, jogador que é diferente realmente, e uma marcação individual por parte do CRB em cima do Didira. E essa marcação é feita pelo Falcão. O Caio César faz a marcação por setor, no outro lado de campo, é o cara que sai à caça, mas o Falcão cola e marca o Didira para todo canto que o Didira está se deslocando. É preocupação dos dois lados, né? Falando em Didira, ele que tem falta para cobrar ali na região intermediária do ataque alvinegro. Torcedor aqui no chat que nos pergunta, esse jogo tem VAR? Tem sim, desde a fase semifinal temos árbitro de vídeo auxiliando os árbitros em campo. Hoje o comando do VAR é do Carlos Eduardo Braga, árbitro CBF do Rio de Janeiro. Wagner Magalhães autoriza, muita produção para nada, né? Bola nas mãos do Matheus Albino. Campeonato Alagoano 2024 é massa. É aqui na tela da Band e também da FAF TV. GG. Tentou o passe. Bola fácil para a saída do Asa, mas era tão fácil que o Colina errou. Bola de graça para o CRB. Mike é canhoto, ficou difícil, não progrediu, preferiu chamar o Hereda. Agora sim ele tem um pouco mais de liberdade para trabalhar de perna esquerda. Faz o break, toca para o Hereda, outro osso duro. Recuperação alvinegra. Boa inversão, hein? E olha onde corre aqui o Gabriel. Inverteram-se os lados dos laterais do Asa. Tentativa de surpreender, tem dado certo. Tentativa agora foi do Aleph. O Aleph aparentemente fez falta, mas a arbitragem mandou seguir. Escanteio alagoando 2024 é massa. É aqui na tela da Band e da FAF TV. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Azul Benefícios. Maratá. Equatorial e PagBet. Gabriel vai para a cobrança do escanteio aqui do lado direito. Ao que conversa o Wagner Magalhães, é uma grandeza, né? Ele vai lá, conversa com Formiga, com Rony, com Benê.
agora sim autoriza a cobrança. Vem o Gabriel, preferiu o toque curto para o Paulinho. Paulinho mais atrás ainda. Quem recebe agora é o Aleph. Fatiou, buscou a jogada ensaiada. Quem é que sobe? Paulinho. Pegou a sobra, ficou difícil. Novo escanteio. Não sei, Alberto, a viabilidade de jogadas ensaiadas desse jeito, né? Porque ele sai, sai, sai para depois cruzar. Não devia ter cruzado logo? Tem três tempos, né? O escanteio é cobrado. É, e aí tempo. É uma estratégia já repetida antes no lance, né? Aí quando é agora, soltou no pagode. Matheus Albino de soco, afasta. A sobra ainda alvinegra. Kellington clareou, ficou difícil. Devolução é pro Gabriel. Ele vem de pé trocado. Direto nas mãos do goleiro do Galo. Marca de 15 minutos desse primeiro tempo aqui no Coraci, segue tudo igual. Você vê, ó, o toque veio para o Gabriel, só que a bola foi direto na mão do Matheus Albino. O Asa toma mais iniciativa nesse começo de jogo, Alberto, mas inegavelmente o CRB quando chegou assustou um pouco mais. Assustou mais e é um CRB que consegue roubar essa bola com mais efetividade. E principalmente com o Asa também errando muitos passes. O jogo começa muito igual, disputa de espaço, disputa por montar o seu ritmo de jogo. Olha que passe bom para o Hereda, linha de fundo, cruzou voltando, corte esquisito. Na sequência o Paulinho consertou. Colocou para escanteio, não quis se complicar, faz ali uma careta. E veja como tentou ali, ó, o Colina. Colina pega de tornozelo, isso é um corte perigoso, né? Porque ele manda direto na área e tá todo mundo bagunçado. Ninguém tá esperando uma bola dessa. Escanteio pro CRB aqui do lado esquerdo. Vai pra bola tudo eu, o GG. Você vê ali o Falcão. Se movimentando de novo, cruzamento, toque de cabeça foi do Fábio Alemão, ele se lamenta, o último toque foi dele. Aí o zagueirão dá três do CRB. Voltando pro posto, foi ele quem tocou por último, veja comigo no replay, ó. Como ele deu aquela escorada, o Simon chegava com ele. Último toque de vermelho, é apenas tiro de meta para o Pianissola. Na tela o João Cabral, centroavante do Asa, que no jogo da volta contra o CSE na semifinal fez um golaço aqui no Coraci. Mas que em 17 minutos, pouco participou do jogo, né? Quase toda a partida. Isso traz a ele um melhor ritmo de jogo para um momento como esse, né? Para um momento da decisão. Erro de saída, mais um erro de saída do Asa. Recuperação e bola para o CRB. Vendo no detalhe os dois homens de contenção no meio campo do Asa, o 7 Colina e o 8 Aleph. Anselmo. Vem buscar jogo, sai da marcação, abre com Léo Pereira. Ameaça o chute, marcado pelo Kellington. Kellington briga no meio de dois. Na sequência, acaba sofrendo a falta. Camisa 16 do Asa. Bem na roubada, bem na recomposição. Bola em favor do Alvinegro. Foi esperto agora o garoto Kellington, jogador do Asa. Com o Aso, você tem médico online 24 horas, sorteio de 50 mil todo mês, descontos e cashback em milhares de estabelecimentos e muito mais vantagens. Acesse asobenefícios.com.br e peça já o seu. Aí de novo o Kellington. Tentou a graça para cima do Formiga. Ele e o Formiga já tiveram um negócio no começo do jogo. E vão se encarar muito ainda porque jogam na mesma faixa de campo. Paulinho, deixou com o Aleph, tentativa de devolução do Paulinho,
O Paulinho cai, pediu a falta na dividida com o Formiga. O árbitro mandou seguir o jogo. E o jogo segue. Vem com o Galo. Descida rápida do Anselmo pelo meio. Tentou abrir do lado direito. Era pro GG. Interceptação da defensiva alvinegra, que tenta acelerar o jogo. Tenta responder à altura. De novo a tabelinha. Paulinho com Kellyton. Kellyton passa, deixa. Caio César na saudade. Na sequência, empurrado pelo Formiga. Eu falei, esses dois vão se estranhar e muito ao longo do jogo. E o Wagner, por enquanto, somente administrando na conversa, Alberto. Só, por enquanto, só administrando na conversa. Nesse lance, acho até que não caberia um cartão. É apenas uma falta tática para você paralisar o lance, já que já houve o primeiro drible e quando há o drible, você desmonta o seu sistema defensivo. Então, você faz a falta tática para evitar isso. Mas é um asa que tem nessa velocidade do Kellyton, no 1-1 do Kellyton, uma possibilidade de desequilibrar esse sistema defensivo do CRB. Falta para o asa. É um pouco distante, cabe o tiro direto, bem verdade, mas é mais provável que saia uma jogadinha ensaiada. A conversa ali segue entre o Gabriel, o Didira. Se aproxima mais um atleta, que é o Wesley. A barreira tem apenas 3 jogadores. O Didira pede. Wesley, fica ali. Vamos ver o que é que sai. Vem Gabriel direto pro gol. Muita produção hollywoodiana para absolutamente nada. Campeonato Alagoano 2024 é massa. É aqui na tela da Band e também da FAF TV. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Azul Benefícios, Maratá, Equatorial e PagBet. Despacha mais uma, Matheus Albino. Disputa ali no meio do Caio com o Colina. O Colina cai, pede a chegada um pouco mais forte do Caio. O árbitro marca apenas a falta. Bola que favorece ao asa. Como é que tá o clima embaixo, Paulo Lira? Os dois, olha, treinadores. Muito tranquilo. Muito tranquilo, viu? Principalmente o Daniel Paulista, né? Já o Rodrigo, rapaz, esse também fica muito aperreado, falando muito, gesticulando, andando de um lado pro outro. Agora, o Daniel, naquela velha calma, só orientando, depois cruza os braços. Tá tranquilo com o que tá vendo aqui nesse primeiro tempo. Nelson Braga, Rico Pereira, Josias Antônio, Juscelene Nolasco, Isaac Alves, José Carlos Barbosa, Davi Soares, todo mundo ligado aqui no chat da FAF TV. O Alberto Brasil, o Mano do Acordeon, Hudson Nascimento, Jamerson Oliveira, Carlos Eduardo, muita gente ligada. E agora a primeira chegada um pouco mais forte e fatalmente, não, de certeza, o primeiro cartão amarelo do jogo contra o Simon, zagueiro da 4 do Galo. Ele sai balançando a cabeça, não concorda, vamos ver a repetição, ó. O João partiria em velocidade e o Simon não deixou. Acertou o árbitro, Alberto? Acertou sim, Henrique. No meu modo de ver, ele impede o jogador de progredir. Ele já tinha feito, inclusive, um movimento de ultrapassagem quando ele busca essa situação. Wesley. João Cabral sacudiu na área. Kellyton subiu, se enroscou com Formiga. Formiga, por último, não quis saber de brincadeira. Põe pela linha de lado. Daqui a pouco a gente vai confirmar para você os bancos à disposição dos dois treinadores. Muita partida ainda pela frente, vamos chegando aí a 23 minutos. Mas para você conhecer todas as informações nessa primeira partida da decisão do Campeonato Alagoano 2024 é massa. Uma certa demora para a cobrança do lateral, porque o árbitro vai conversar com o Kellyton, saber se está tudo bem com ele.
E quem vai cobrar o lateral ali, que Henrique. É o Paulinho, vai ajeitando o quê? Meião, Candeleira, é, Pele? Henrique, é outra situação. Se você olhar para o lado esquerdo aqui, você vai ver um drone descendo aqui para o lado da entrada do estádio. E aí até os jogadores do Asa estão pedindo para tirar, porque o jogo está paralisado justamente porque esse drone não está autorizado. Tá lá. Ou seja, é um OVNI. É um OVNI. Não, é identificado, porque não se identificou o dono, né? Ah, sim. Porque não é a federação, não é a nossa transmissão, não é nenhum veículo que antecipadamente tenha pedido. Olha o drone indo. Tá indo embora. Agora ah, sim. Ah, meu filho. Isso, muito bem. Tá certo. É, não identificado, é, tá certo. É, OVNI é objeto voador não identificado. Identificado ali é, que é um drone, né? A gente não sabia quem era o dono. Mas o cara com certeza estava assistindo a transmissão, porque tão logo percebeu que era ele o problema, picou a mula e foi embora, velho. Já recolheu. Deu área. Deu área. Vazou. Perdemos aí alguns segundos. Ih, Paulinho. Dá-lhe bola. Olha, acompanhando a gente aqui no trabalho, o Daniel, 1 e 2. É uma dupla de Daniel. Muito bem. Né? E o Idelbrando, lá em Taquarana. Tá todo mundo ligado lá, viu? Galera da Taquarana. Volta, volta! Ih, dá-lhe bola de novo. Mas depois ele consertou com estilo. Esse é o Rony Lobo. Que coisa, hein? Na sequência, falta em cima do Didira. Manda um salve para minha tia Paula, aquela Paula. Meu irmão, essa moça é tia de todo mundo. Quando vem o Asa, vinha Wesley na contenção. Fábio Alemão fazendo o corte. Um detalhe para o Simon, zagueiro do CRB. Ele já levou o primeiro cartão aos 22, fez uma segunda falta agora, aí no meio. Também uma falta tática para que o Asa não progredisse. Mas ele precisa lembrar que já tem um cartão amarelo, viu, Henrique? É verdade. Olá, olá, olá. Ui! Coisa feia. Mas depois ele pegou o marcador. Deu um driblezinho seco. Pelo menos não sai tão feio no corte, né? Depois Nossa. Ele vai reclamar com o diretor, né? É. Mostrou a minha furada. Meu drible mostrou, não meu mostrou, drible. Né? É. Nossa geração de imagens não perde nenhum detalhe da decisão. Caio César. Tenta a devolução, fica na marcação, recuperação do Asa. Didira. Começando o jogo com o Benê. Benê erra no passe. O Léo não conseguiu dominar bem na primeira, mas na sobra, que foi com ele mesmo. Ele volta o jogo com o Alemão e o CRB sai com certa tranquilidade. O Arisson Bezerra lembra que o Kellington é da Viçosa, né? Como eu estava falando. Ele foi trazido para o Asa pelo Júnior Viçosa, enquanto ele jogava um X1 lá na Viçosa, Major. É, ele já tinha parado, inclusive, e estava jogando esse X1. Ele tem 23 anos, chama-se Kelto da Conceição e começou sua carreira em 2019 jogando pelo Sub-20 do FF Sport. Passou pelo Central em 2021, voltou para o FF, disputou a segunda divisão. Inclusive, todos nós que trabalhamos nessas competições amadoras e também na segunda divisão, ele tinha um apelido de Chudo, mas quando veio para o Asa, resolveu colocar o nome real, né? O Kellington. É o Kellington da Conceição, 23 anos, jogador do Asa. Melhor Kellington do que Chudo, né? Olha ele aí com a bola. Canhotinho, habilidoso, sai da marcação, volta o jogo para o Didira protege ele, o Falcão, briga boa. Com liberdade o Kellington, sacudiu na área, houve o desvio e ela sai pela linha de fundo, escanteio alvinegro. A Prefeitura de Maceió entrou em campo para apoiar o Alagoano Emassa 2024. Quem sai ganhando somos todos nós, amantes do futebol. O Asa cobrou rápido, vem bola na área, o toque de cabeça, a briga fica, Caio cortou parcial, sobrou no zagueirão, aí ficou um pouco mais difícil, né? O Rony tentou arrumar, mas não é muita dele.
Quase insiste Gabriel, direto nas mãos do Matheus Albino. Bonita festa do torcedor do Asa aqui nas arquibancadas do Coraci. Vem de novo o Kellington. Belo passe agora para o Paulinho. Ninguém na área ainda, ele espera. Cruza, tanto desvio de Dira, tanta antecipação. Mas estava ligado o Matheus Albino. Sai, cata, não dá troco. Fica com ela o arqueiro do Galo. Veja comigo no replay. Como desvio no defensor do CRB acabou facilitando um pouco a vida do goleiro. Outro que apanha da bola. Seu Formiga deixou passar, mas não deixou sair. Na sequência fez o passe para o Léo Pereira. Léo Pereira chamando o GG. A bola tenta ser trabalhada ali pelo meio. De novo era para o GG. Não deu. E agora a preocupação do árbitro com o atleta do Asa que cai. Me parece... É o que? O Gabriel? E assim, o Wagner se mostrou muito preocupado, né? Ele apitou várias vezes, dizendo, venham pra cá. Não me recordo de ter visto algum choque ou algo que tivesse provocado a queda do jogador do Asa. Mas ele está sendo atendido em campo, Alberto. Mas a experiência do árbitro, né? Um árbitro que passou pela FIFA, se ele sente alguma coisa anormal, a primeira ação é chamar o departamento médico e promover o atendimento. Nós temos 30 minutos de jogo, os técnicos inclusive aproveitam para mostrar justamente o que é que está acontecendo no jogo, né? Para estar orientando o jogo. Olha lá, a imagem recuperada pela nossa equipe, ó, mostra o Gabriel. O Gabriel está parado, meio estático, como se estivesse passando mal. E depois ele cai... Sozinho, né? Sozinho. Não sei se aconteceu algo antes e que ele sentiu de maneira mais intensa, mas ele já se levantou, está saindo do campo de jogo. Pode ter tido uma indisposição, algo do tipo. A gente torce para que não seja nada grave. De toda forma, já com certeza põe uma preocupação para o professor Rodrigo Fonseca aí embaixo, hein, Pelle? Pelle está apurando a informação lá embaixo. É o Gabriel mesmo, viu? Deu para ver aí na imagem recuperada. E aí a gente fica só aguardando aqui para saber o que é que... E o Rodrigo aí embaixo, colocou alguém para aquecer, não? Não, o Gabriel tá bem já, tá para entrar lá do outro lado junto da árbitra assistente. Menos mal, né, Alberto? Menos mal. Vai dar continuidade ao jogo. Mas eu ia dizer que com 30 minutos de jogo, Henrique, os goleiros são mero espectadores da partida. Eles não trabalharam em lances assim claros de finalização. Então você tem muita briga na intermediária. Tem um tentando impor o seu ritmo de jogo, o seu modelo de jogo. O Asa tem uma falha grande de posicionamento no sistema defensivo. Duas vezes que o CRB chegou, ele assustou. E o time do CRB tem o elo mais frágil justamente pelo lado esquerdo com o William Formiga. É por ali que tem crescido as jogadas do Asa, principalmente com o Paulinho subindo ali pelo lado direito. Aí a análise do Alberto Oliveira, comentarista da Band da FAF TV, nesse primeiro duelo da grande decisão. Abraçando direto do Rio de Janeiro, rapaz. Luísa Romar, tá ela e o boy assistindo ao jogo. Torcendo pro Galo. Carlos Diego, aquele abraço. Nosso querido Diego. Companheiro de comunicação. Daqui a pouco a gente dá outro giro no nosso YouTube. O Asavinha, tentativa de ligação ali com o Cabral. CRB já recupera, já põe no ataque, já vem para cima. Léo Pereira, aí ele é perigoso, tenta o chute, a bola desvia. Na sobra, afasta de qualquer maneira ali o Benê. Esse ainda é do teu time não, Wesley. Deu de graça o camisa 20, essa bola pro GG. Vem o Galo, Hereda, cruzamento, segundo pau. Paulinho de cabeça tira dali.
manda para escanteio, mais um erro da defensiva do Asa, na tentativa de acelerar o jogo, acabou se precipitando legal agora o Wesley, entregando a rapadura, Alberto. Acabou errando o passe, mas corrigindo a situação. O GG vai para a cobrança, ele que bate muito bem na bola. Vem GG para ela, sacudiu na área, afasta a marcação. Caio recupera, o Kellington parou no lance, GG! Quase que o Anselmo completa por um cabelinho de sapo, ele não faz o gol! Na bola sacudida na área, a defensiva do Asa marcou bobê. Tava valendo tudo isso aí, viu? Não entendi porque a turma parou, mas parou e quase foi fatal. Eram dois jogadores do CRB fechando, veja comigo na repetição. O GG cruza, primeiro tenta o alemão e o Anselmo se lamenta porque era ele a barra, a bola e o gol. E ele não fez. Quem tirou o lance é o GG. Quando ele faz o toque, ele tira a penetração do Anselmo. O Anselmo alemão, passa caso. Do ponto. O alemão, no caso. O alemão, GG cruza. Isso. O alemão. Quando ele vai para a bola e faz desvio leve, ele tira o time do Anselmo Ramon. Por isso que o Anselmo Ramon chega antes da bola. Então tem esse quesito. Agora, o Anselmo perdeu um gol sem goleiro, sem nada. É difícil de ver. É difícil de ver e difícil para ele compreender esse tipo de lance. Também está nos acompanhando o Cristiano Batata, que é de beach soccer, mas gosta do futebol. Está ao lado do seu pai, que é o Lopes. Estão assistindo bem. Juntinhos aqui a nossa transmissão. Valeu, Batata. Valeu, Lopes. Quando vem Caio César, chute de longe, a bola desvia no Colina. E o Colina deve ir a nocaute já, porque foi uma lapada. Vem o CRB de novo, cruzamento, a bola passa. Não passa pelo GG, que fica com a sobra. Aqui do lado esquerdo, arruma o cruzamento, rasteirinho. E o Léo acabou fazendo falta em cima do Colina. Agora o Colina pode cair, né? Porque o Colina, em duas oportunidades, na primeira o Caio César encarou, chutou. O Colina já joga com a proteção ali no pau da venta, né? E depois ele foi calçado pelo Léo Pereira. Alagoano 2024 é massa. É aqui na tela da Band e também da FAF TV. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Azul Benefícios, Maratá, Equatorial e PagBet. Quem está em São Paulo acompanhando o CRB na torcida pelo Galo é a colega Larissa Gomes. Larissa e o Roberto assistindo ao jogo. Um abraço para eles. Henrique. Ao vivo. O Alberto estava falando, né? Três consecutivas finais do CRB, mas o CRB está a 13 finais consecutivas e podendo conquistar o seu terceiro título, tricampeonato, agora em cima do Asa, até porque os últimos dois foi também contra o Asa. Em 2022 ganhou de 2-1 e 2-0, em 2023 2-0 e 1-0. E em 21 perdeu para o CSA, foi 0-0, 1-1, e nos pênaltis perdeu de 4-3, o CSA foi campeão em 2021. Portanto, aí, além do tricampeonato, o CRB está disputando sua 13ª final consecutiva. Vai nadando de braçada o CRB nos últimos anos, frequentando Série B, Série C, mas consolidado hoje na Série B. Nesse ano monta um elenco onde se aposta alto e os primeiros resultados vêm aparecendo. Como, por exemplo, a classificação, acredito que de maneira inédita, né? Se classifica nesse formato de Copa do Nordeste, numa condição de poder disputar um jogo eliminatório em casa, o Clube de Regatas Brasil. Isso, nesse formato sim. E é falta para o Galo ali do lado direito, na marca de 38 minutos desse primeiro tempo. Segue tudo igual. No primeiro duelo da grande decisão do Alagoano 2024 é massa. GG na cobrança da falta, soltou para o Léo, Léo não domina. Como Colina percebeu que ela não tinha força para sair pela linha de fundo, ele providencialmente mandou pela linha lateral, já que não tinha ninguém de preto para ajudá-lo.
É o próprio Léo Pereira que vai ali fazer o arremesso. Na verdade, ele deixou para o Hereda. Léo Pereira que tem o costume de arregaçar os shorts, né? Hereda mandou essa bola na área. Corte feito pela marcação. Didira despacha. Diz pro Kellyton, vai menino, se vira aí. Chegou primeiro o alemão, Kellyton tenta atrapalhar, o Albino despacha. Na sequência o Falcão domina com tranquilidade ali no círculo central pro Galo. Nesse negócio de arregaçar o short, né? Levantar o short. E queria ver como é que os nossos intérpretes de Libra, um abraço para todos eles, estão fazendo esse gesto, né Henrique? É. Depois do Lollapalooza, essa galera tem um lugar especial, né, no audiovisual brasileiro. Sávio Gomes, Ana Carla da Argentina assistindo ao jogo, o Dudu MDM pedindo um abraço para aquela oficina. Toda vez, bicho, essa oficina, passamos por ela, tava fechada, viu? Léo Pereira briga, fica com a sobra, Formiga, Bruno Piani, sola com tranquilidade, fica com ela. Henrique, tu já viu oficina funcionando em feriadão? Semana Santa? Não, no feriadão, de jeito nenhum. Quem tá ligado, olha o Kellyton! É, aqui pareceu que o ataque do CRB foi na bola, né? O ataque do jogador do CRB, no gesto que ele fez, foi na bola. O Kellyton tentou brigar, eram dois na marcação. Recuperação. É Alvirrubra. Pois não, Alberto? Vando Moraes, em Palmeira dos Índios, nos acompanhando. E uma galera legal que está cuidando do seu patrimônio. Lá na portaria do estádio, rapaz. Repelé. O Kiko e o Júnior. Não é o Zinho, não, né? Não, não, não. Tá é certo. O Kiko e o Júnior. Estão lá trabalhando, garantindo o patrimônio de quem deixou lá, né? Por favor. Amanhã estaremos juntos mais uma vez. Desce de novo o CRB. Ficou mais difícil ali na tabela pelo lado direito. O último toque foi do cara de vermelho. É bola para o Asa. Henrique. Você vê aí na repetição, ó, como de fato o alemão chega primeiro na bola. Ele atinge o Kellyton porque é física, né? O movimento continua, mas primeiro foi na bola. Ao vivo. É só para dizer, né, que o Vandisval, o Adriano e o Vando Moraes, como falou o Alberto, lá em Palmeira dos Índios, curtindo a gente também. E o doutor Márcio Barbosa, ele que é do TJD Alagoas, também ligadinhos, torcendo aí pro seu Asa, eu acho, né? Eu acho que ele é Asa, não sei qual é o time dele. Ele trabalha no TJD, Márcio Barbosa, doutor Márcio. Muito bem. O Asa tenta de novo. Wesley parte com ela ali pelo lado esquerdo. Chega bem na marcação o Fábio Alemão. Cutuca, manda a bola pela linha de lado. Já passamos dos 40 e somos mais de 16 mil aparelhos conectados num dos nossos canais aqui da FAF TV. Lembrando que temos dois à disposição do torcedor. Um padrão, o outro com áudio descrição. Mas os dois mostrando o nosso jogo e os dois com o trabalho dos nossos intérpretes de Libras. Também, claro, na tela da Band. Tentativa de descida do CRB, corte feito pela marcação alvinegra. Você vê aí no detalhe o camisa 15, o Benê. Deu-lhe uma bicuda na bola, não quis saber de brincadeira. Impressionante o que joga o zagueiro Fábio Alemão. Ele é monstruoso nessa zaga do CRB. Ele tem o tempo de cobertura, ele é bom na bola aérea defensiva, na bola aérea ofensiva. Aquela falta, aquele lance que ele disputa com o Kelly, qualquer um chegaria juntando ali, né? Ele chega com o objetivo, tira a bola, toca no jogador, mas não faz a falta. É um baita de um zagueiro. Vive uma crescente sensacional, de fato, o Fábio Alemão. Que eu não tenho dúvidas que daqui a pouco Paulo Lira trará todas as informações, porque alemão é de apelido. O nome completo dele, Paulo Lira, trará em instantes, aposto. Querida Rosana Geda, Luciano Geda. É só Geda. O tempo de chegar na Alemanha e voltar. É ligeiro demais. Rosana Geda, grande Lucian. Mumu Malvadeza, toda a turma ligadinha na torcida pelo Galo.
acompanhando a Band e a FAF TV. Alisson Novaes, que está em Minas Gerais, o Rubem Bernardino, o Juan, uma galera na tentativa agora do CRB. Você vê como se lamentou o Anselmo. Galera do Asa deu uma chiada, porque tem uma certa liberdade o time do CRB quando chega, pegando uma defensiva do Asa, talvez ansiosa, Alberto, porque tem cometido alguns erros que podem ser fatais contra um ataque qualificado como o do CRB, né? É, e para evitar isso é preciso melhorar esse posicionamento da defesa do Asa, principalmente nessas coberturas e nessas bolas alçadas na área. Mas esse é um elo mais frágil que o Asa apresenta até agora durante o jogo. Tentativa do João, olha ele aí de novo, ó. Fábio Alemão na bola, na limpeza, fazendo o corte. Ih, Caio! Ah, tá. A galera reclama, porque quando o Caio cai e o Wagner marca a falta, o Caio nitidamente escorrega. Só que antes do escorregão, ele tem uma pressãozinha ali, considerada faltosa do marcador, e o Wagner sinaliza, olhe, João Cabra. João Cabral tomou ele, amarelo, não é, Pelé? É, o João Cabral ficou reclamando ali da arbitragem, camisa número 9, João Cabral. E aí o Didira, com toda a experiência, foi lá, tirou o jogador e bola já rolando, subiu a placa, 4 minutos de acréscimos. Reforço que o amarelo não foi pela falta, foi pela reclamação. Sendo que o Wagner sinalizou, né, que a falta não foi o escorregão, foi o momento imediatamente anterior. Então, amarelo para o 9 do Asa, 2 cartões nesse primeiro tempo. Jogo tranquilo para a arbitragem, Alberto? Tranquilo, primeiro tempo muito tranquilo. 4 minutos, tá de bom tamanho? Teve a paralisação, teve alguns momentos em Desculpa, que o jogo... Alberto, daqui a pouco você fala, porque tenta o Kellington, fez a finta... Tentou o drible do Gaspazinho, né, que é aquele que se atravessa o adversário. Como não existe ele na vida real, é apenas bola para o CRB. Alagoano 2024 é massa, é aqui na tela da Band e da FAF TV. Alagoano 2024 é massa, um oferecimento. Prefeitura de Maceió, Azul Benefícios, Maratá, Equatorial e PagBet. E aí agora o Wagner chama a atenção de alguém atrás, é que Gandula? Exatamente, né? O pessoal do... Aí até o quarto árbitro, o Sávio, tá indo lá conversar. É com o Gandula mesmo, né? Expulsou o Gandula ali. É, expulsou o Gandula. É. Pedi pro pessoal das Libras não traduzirem isso, que tá vazando no nosso som. Não sei se o Matheus reclamou alguma coisa do Gandula, mas o Gandula foi excluído do jogo. É, e também não traduziu o gesto que ele faz ao sair, né? Que a torcida tava fazendo alguns xingamentos a ele e ele respondeu os xingamentos com os dedos, viu, Henrique? Muito bem. Alberto Oliveira, você conhece o cartão Azul Benefícios? Sim. Ele é o cartão que traz benefício de montão. Acesse azubenefícios.com.br e descubra o que é ser completão com o maior e melhor cartão de vantagens do Brasil. Inclusive, nós já usamos ele durante a viagem. Perfeitamente. Ali no Peleve. Isso. Muito bem. A Cocada Baiana hoje irá para casa. O árbitro prometeu o jogo até 49, já são 48. Daqui a pouco teremos o apito do seu Wagner do Nascimento Magalhães. Olha o Asa, Albino saiu. O João finalizou, já não valia nada, porque o pano já havia sido levantado pelo assistente 1, Nailton Júnior de Oliveira.
De toda forma, o Matheus chega primeiro e o João acaba atingindo o Matheus. Foi de propósito? Não. Era para cartão? Na minha avaliação, também não. Mas você vê que na repetição, o famoso batom na cueca, Alberto, impedidaço. O centroavante. O protocolo é que é danado, né? Porque você dá continuidade, surge o lance em que o goleiro pode ser machucado ou o jogador pode se machucar e o lance já não valia. Mas faz parte do protocolo. Tá tudo legal no lance. Muito bem. Vai subir a placa, viu? Mais uma vez. Eu acredito que com mais um minuto. É isso aí. Subiu a placa. Mais um minuto de acréscimo. Muito bem. Chegamos a 49 agora, né? 49-10, vamos a 50, portanto. Grande mestre Marcos Toledo acompanhando aqui a nossa transmissão. Colega Fernando Costa. A Mariana Guimarães, o Rômulo. O Vitor e a Joyce. Todo o pessoal da estética, aquele abraço. Acompanhando a grande decisão do Alagoano. Vem Léo Pereira, por baixo chega a marcação. João mata no peito. Vai dar tempo para descer? O Falcão trava. E trava uma descida que poderia ser promissora. E o Wagner já saca o cartão amarelo e pune o camisa 98 do Galo. Mantendo talvez, quem sabe, um padrão, né, Alberto? Isso. O Falcão vai no corpo do jogador do Asa, né? Diretamente no corpo do jogador do Asa. Também nos acompanhando Djalma Lima, Tony e Hernandes. Todos na labuta. Na labuta jornalística, viu? Ah, daquele jeito. No momento em que apita o árbitro do jogo, seu Wagner do Nascimento Magalhães, árbitro da Federação Carioca. Encerrando, portanto, os primeiros 45 minutos. Foram 50, na verdade, com os acréscimos. Ninguém é de ninguém. Zero para o Asa. Zero também para o Clube de Regatas Brasil. Jogadores vão deixando o campo de jogo. Antes, teremos personagens conversando com o nosso querido Paulo Lira. Torcedor aplaudiu de maneira gentil o primeiro tempo do Asa, gostando da exibição. Para o Asa, um resultado em casa seria importantíssimo para o segundo jogo no próximo sábado. Vamos com o PL, que ele está ali com um rapaz que quase fez, mas não fez. Hein, PL? Mas é o artilheiro ainda da competição, isolado. O que faltou para o CRB sair com um resultado melhor nesse primeiro tempo? Boa noite, Sal. Boa noite. É trocar passes, né? Aproximar mais aqui. A defesa junto com o meio e o ataque, a gente não conseguiu, fazendo muita bola longa, que não é o nosso estilo de jogo. Obrigado. Anselmo, Ramon batendo papo com a gente, o Didira chegando por aqui. Vamos ver se... Didira, faltou o quê? Eu perguntei isso para o Anselmo, vou perguntar para você. Para o Asa sair com um resultado melhor nesse primeiro tempo. Boa noite. Boa noite. Tem um pouco mais de calma ali na frente. A gente está se precipitando demais no último toque. A gente está rodando a bola, está criando algumas chances de gol. Só caprichar ali no último passe ali. E aqui na defesa a gente tentar sair jogando mais um pouco, a gente tá dando muito chutão e estamos perdendo a primeira bola. E a segunda bola tá caindo também no pé deles, então tem um pouco mais de calma nesse último toque ali, pra gente sair desse aperto ali atrás e conseguir fazer lá na frente. Obrigado, Tidira batendo um papo com a gente aqui e Anselmo Ramon, Henrique. Beleza, grande PL com o registro no campo de jogo. A gente vai fazer o seguinte, vamos para uma rápida pausa. Daqui a pouco retornaremos com os melhores momentos, análise do Alberto Oliveira, os comentários da turma no nosso chat do YouTube, tudo em detalhes para você que nos acompanha na FAF TV e também na tela da Band. Campeonato Alagoano 2024 é massa. Vamos ali, voltamos já já.
temporada. A Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. Mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet. De volta ao vivo, aqui é o Coraci da Mata Fonseca, intervalo de jogo, 0 para o Asa, 0 também para o Clube de Regatas Brasil. Meu irmão, é gente, viu? Fui botar água aqui na minha garrafinha, quase que não cheguei, mas cheguei, meu diretor, fique tranquilo. Alberto Oliveira, qual a sua avaliação desses primeiros 50 minutos? Jogo de muita intensidade, de muita entrega, mas de, por enquanto, times em branco no marcador. É um jogo de muita disputa, muita briga por espaços, um tentando colocar o seu modelo de jogo, impor o seu jogo ao adversário, mas não conseguiram. O jogo disputado com pouquíssimos lances, eu diria, de emoção, de chances de gol. Bolas paradas, com o CRB forçando muito esse momento em função de alguns erros de posicionamento da defesa do Asa. O Asa forçando muito o jogo pelo lado de campo, principalmente pelo lado onde o Gabriel costuma criar,
e também pelo lado com o Paulinho, num duelo à parte com o William Formiga, que tanto tinha o Paulinho para poder tentar segurar, como também o jogador Kellington, que foi também um dos destaques desse primeiro tempo. Mas foi no quesito de oportunidades de gol, de chances de gol, muito pouco nesse primeiro tempo. Um jogo mais travado nesse sentido, em que você faz um jogo justamente de peças de xadrez sendo mexidas dentro de campo. E nessa mexida, muito equilíbrio em ambos os lados. Não tivemos um time superior ao outro, mas de muito equilíbrio ao longo desse primeiro tempo. Roberto, o sentimento que eu tive foi que o Asa, em alguns momentos, ele tomou a iniciativa, tomou a rédea do jogo, mas acabou abusando de alguns erros, saída de bola, toques errados, aquela coisa, e quase coloca o CRB em vantagem justamente por conta disso. É um ponto a ser conversado pelo Rodrigo nesse intervalo, não? Eu tenho a impressão que sim. Talvez essa seja a grande observação que o Asa precise fazer ao longo desse do primeiro tempo. E tem certeza de que ele vai buscar isso, né? Essa correção, principalmente nesse momento de posicionamento do Asa, e evitar esses passes, como foi feito na saída de bola, ou até mesmo com o Asa, com a bola dominada, o time saindo pro ataque e você erra o passe. Você dá ao CRB a possibilidade de ter espaço, e o CRB é muito perigoso nesse sentido, com esse espaço. Lá pelo lado do CRB, entendo que o CRB precisa ter uma preocupação de jogadores importantes que já estão amarelados e jogadores que são jogadores de pegada de marcação, como o próprio Simon e como o Falcão, que necessariamente são jogadores que estão à caça, vão sempre buscar o jogador para ter o cuidado de não ter um segundo cartão ou até mesmo uma expulsão. Mas e melhorar essa cobertura, fechar esses lados de campo, principalmente o lado do William Formiga, que foi o jogador, no meu modo de ver, mais exposto nesse primeiro tempo. Porque muitas vezes era o Paulinho indo na individual para cima dele, ou até contando também com a presença do Kellington, pelo aquele lado. E isso foram os piores momentos que o CRB viveu defensivamente nesse jogo até agora, Henrique. Muito bem, está aí a análise do nosso querido Alberto Oliveira. Nesse momento, uma ação aqui da Prefeitura de Arapiraca, né? Inclusão não é apenas uma palavra, é um compromisso. Bom, é legal, né? Temos algumas pessoas com deficiência, né, com problemas de mobilidade. Lembrando que a FAF, a Federação Alagoana de Futebol, traz uma novidade para essa grande decisão nas transmissões, tanto na tela da Band quanto na tela da FAF TV, que é o trabalho com os intérpretes de Libras, né? Você vê aí, inclusão não é apenas uma palavra, é um compromisso, e a gente também estende esse compromisso, né? Abraçando mais uma vez os nossos intérpretes que estão se revezando nesse trabalho de comunicar com as pessoas com deficiência auditiva, né? Muito legal mesmo, tem muita gente comentando aqui no chat, parabenizando essa ação. A gente espera que cada vez mais tenhamos um futebol inclusivo também aqui no nosso estado. A gente vai para mais uma rápida pausa. Na volta, é uma volta em definitivo para as últimas informações. Vamos saber se as equipes voltam com as formações diferentes, se teremos, na verdade, alguma mudança. Vamos trazer também a movimentação da galera no nosso chat. É daqui a pouquinho, não sai daí, a gente volta já com mais Alagoano 2024. É massa, é final, é decisão, é só o primeiro jogo. E você acompanha tudo aqui na tela da Band e também da FAF TV.
foi dada a largada. A Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda, até o seu plano de saúde. Smile, saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet. Estádio Coraci da Mata Fonseca, de onde falamos ao vivo, contando para você a história do primeiro jogo da grande decisão do Campeonato Alagoano 2024. É massa! O jogo está empatado, 0-0. Daqui a pouco as equipes estão retornando. O Asa já subiu, o CRB ainda não. Tivemos há pouco também uma outra ação importante, né? Que é a conscientização para o Dia Mundial de Conscientização do Autismo, né? Que será no próximo dia 2 de abril. Essa é uma causa que cada vez mais tem sido discutida, e que bom que tem sido discutida, né? Era algo que parecia distante, mas que felizmente a sociedade atentou para a inclusão também da pessoa com autismo, seja criança, seja adulto. Tem adultos descobrindo um diagnóstico tardio, né? Isso é muito importante ser discutido, ser trabalhado, não só pela comunidade médica, mas pela sociedade como um todo, para que tenhamos um mundo mais saudável para todos nós, né? Sem preconceito, sem discriminação, com inclusão, Alberto. Inclusivo, né? É muito importante. E que bom que o futebol abraça uma causa dessa, os clubes e também a federação. Num momento como esse, de grande repercussão, que é a decisão do título, você tem justamente esse tipo de ação. E o torcedor do CRB, que você acompanha, que está no lado aqui, à direita
das cabines de transmissão, né? Veio em bom número e que vai acompanhar a primeira mexida do jogo, que será justamente do lado regatiano. Quem conta pra gente é Paulo Lira, que tá vendo tudo de pertinho na beira do gramado. Sai o Mike com a 7 e entra 10, Jorginho. Jorginho com a 10 entrando, saindo o Mike com a 7 no time do Daniel Paulista. E o Asa, pelo que eu tô vendo, é o mesmo do primeiro tempo. Entra, portanto, o Jorginho com a 10. Sai o Mike com a 7. Mudança que daqui a pouco o nosso querido Alberto Oliveira irá comentar para todo o público que nos acompanha. Nesse momento, autoriza mais uma vez Wagner do Nascimento Magalhães. Bola rolando no Coraci da Mata Fonseca. Segundo tempo do primeiro duelo da decisão do Campeonato Alagoano 2024. É massa, você acompanhando tudo aqui na tela da FAF TV e também da Band. Primeira escapada do Kellington ali pelo lado direito de ataque. Chega a marcação do Formiga, rasga, manda para fora. Jorginho no lugar do Mike, Alberto. O que é que pretende o Daniel com essa mudança? Ele muda a característica do time usando agora dois meias em campo. Jorginho mais pelo lado esquerdo, o GG pelo lado direito. E isso ajuda também o Asa a tentar recompor esse lado direito, forçando ou deixando um pouco mais o Falcão mais livre. Você já vê que o GG já cola no Wesley para evitar que ele tenha essa subida mais facilitada. Então, estratégia de jogo mudada, um meia vem para o lado de campo em detrimento de um ponta que efetivamente participou muito pouco no primeiro tempo. Está aí a análise do Alberto Oliveira. Aproveita abraçando aqui a turma do grupo Alagoas Fala de Futebol, o amigo Smack Neto e toda a turma do Baião, que nos acompanha também pela FAF TV nas ondas da internet. Desce o Galo. GG tem liberdade, hein? Bateu pro gol. Kick na frente do Pianissola. Encarou. Essa é uma bola chata, né? Porque o kick pode complicar a vida do goleiro. Mas ele foi seguro. Veja comigo no replay. Fez bem a base. Travou o movimento. Segurou a criança sem dar troco. Colina. Ó, oh, Colina tirou o adesivo ali da venta. Gabriel. João Cabral erra no domínio, recuperação do Falcão, chama o Léo Pereira. O Léo, depois que errou o passe, caiu, o jogo segue. Aleph experimentou de fora, manda à esquerda do Matheus Albino. Numa jogada que começa num erro de passe do Léo Pereira, e assim que ele erra, ele cai pedindo a falta. O Wagner olhou para ele e disse, nananina não, levante. Jogo que seguiu, o CRB que se desarrumou, o Aleph encarou, mas mandou para fora. Um primeiro lance de mais perigo na marca de 2 minutos desse segundo tempo. Já ia chamar o Alberto, mas o CRB erra na saída. E o Simon faz falta a um passo da grande área em cima do Didira. Num erro de saída do Galo. E o Didira olha para o Wagner e diz, professor, não era para cartão não, professor. Isso porque o Simon já tem amarelo, Alberto. Era uma falta para cartão. Até porque o Simon já tinha feito outra falta e eu alertei isso ainda no primeiro tempo. Então, o Wagner fez de conta que não foi o Simon. E por isso, a insatisfação do Didira com esse lance. Silvan Sapucaia e Muricy e Emerson Júnior, ligado aqui na transmissão da Band e da FAF TV. É o conhecido cabelo de boneca. Falta. Não teve cartão para o Simon, mas tem falta perigosa para o time do Asa. Aqui no bico da grande área, próximo do bico da grande área, do lado esquerdo, Didira e Gabriel na bola. Dois caras apenas na barreira, vem Didira, corte de cabeça, sobra do Kellington, não. Antes dele o Formiga, acelera o Formiga, espera chegar alguém para jogar com ele. Esse alguém é Léo Pereira, mas foi um osso, né? De toda forma, o Wagner pega uma falta em cima do Formiga, na origem ali do passe. Jogadores do Asa argumentam, o Wagner faz a sinalização dizendo assim, não foi ombro não, foi falta. Vamos ver no replay, ó.
a imagem um pouco mais aberta, como o Formiga fez o passe, como o Formiga deu o passe e se apresenta, ou pelo menos tenta se apresentar para uma devolução, e foi deslocado de maneira faltosa, de acordo com a arbitragem, a falta foi marcada. E o Wagner mostra que está atento a esse tipo de lance, né? A segunda vez que ele faz a correção, marca a falta, já depois que o lance está definido, né? Então ele está bem atento a essa ideia, separa o jogo, mesmo com a bola sendo dado passe ou coisa assim. Grande Quidão está lá no Eustáquio, com seu Betinho assistindo ao jogo na torcida pelo Galo. Somos mais, Alberto Oliveira. Somando aqui os dois canais, vou dar uma olhada aqui rapidinho, atualizar, que além da maciça audiência na Band, nós temos mais de 22 mil pessoas conectadas nos nossos dois canais. 16 mil aparelhos conectados simultaneamente no canal padrão e outras 6.700 pessoas nos acompanhando no canal de áudio descrição. Nosso muito obrigado para todos que acompanham o nosso trabalho. Quando vem o CRB, cruzamento do Anselmo. Ele tentava buscar a velocidade do Léo Pereira, chega a primeira marcação da equipe do Asa. E aí na sequência o Formiga derruba o atleta alvinegro. Sempre ele e o Kellington naquele duelo particular ali pelo lado direito do ataque do Asa, esquerdo da defensiva do CRB. Não foi aquela falta, mas foi falta. Falta tática, né? É. Para você reposicionar o sistema defensivo, deixar tudo direitinho para não correr os riscos. E um grande abraço para Alisson Dantas, treinador do Muricy. Treinador está nos acompanhando também. Aí o Albino não tem tanta pressa, esperou a chegada do Didira. Agora sim ele põe ela em jogo. Simon chamando o Falcão. Daqui a pouco vai ter outra mudança no CRB. Eu acredito. Paulo Lira daqui a pouco vai explicar. Mas eu acredito que o Daniel olhou essa falta do Simon e disse: tá, pela misericórdia do juiz, não vou deixar ele em campo. Me parece o Heron que está ali no trabalho de aquecimento. É ele mesmo, Heron com a 34. Valendo um docinho afro. Sai ele. Sim. Vamos apostar uma cocada? Não, Baiana. Você já ganhou cocada semana passada. Camisa 4, Simon deixa o campo. Simon com a 4, entra o 34, Heron, um zagueiro por outro. Foi esperto o Daniel nessa, né? Foi esperto. Eu já tinha alertado, o Daniel também viu isso. O Wagner não viu, o Didira ficou chateado, mas o Daniel disse, eu vou me arriscar. Vou nada, de repente eu perco essa aposta, né? Né? Daniel deve ter visto a falta que o Simon fez. Deve ter dado aquele arrepio na beira do espinhaço. Aí ele disse, homem, se aquiete. Com certeza vai dar uma conversada com o Simon. Tipo, Simon, tu é bonzinho, mas faço mais não, né? Olha o Asa chegando. Recuperação da defensiva. Alvirrubra. Insiste o Asa. Bola lançada forte demais ali pro Aleph, né? Apenas tiro de meta. Já passamos da marca dos 8 minutos desse segundo tempo. Bola rolando aqui em Arapiraca. E bola rolando no Campeonato Alagoano. É massa, você sabe, né? Tem um apoio da Prefeitura de Maceió, cidade de todos nós. CRB aqui com essa entrada do Heron, faz a segunda mudança, mas ainda tem duas paradas para fazer três substituições. O Asa, como bem trouxe o PL, ainda não mexeu na partida. E agora, no entender da arbitragem, uma jogada mais forte do Kellington no Jorginho, você vai ver comigo no replay. O Kellington, ele deixa de olhar a bola e olha apenas a movimentação do Jorginho. Chega no Jorginho e dá um sanfanão nele. Era para amarelo, Alberto? Era, pelo fato dele deixar de observar
a jogada e ter só a intenção de derrubar o jogador, né? Visar só o jogador da equipe do CRB. Na visão dos jogadores do CRB, direto da Campina Grande, rapaz, seu Márcio Santana, um abraço, Márcio. Parabenizando a federação pelo trabalho das Libras. Quando desce o Rony, tenta o passe para o Kellington, Formiga por baixo, chega a tirada dele. Bem na subida agora o Colina, põe na velocidade para o Gabriel, chega primeiro Fábio Alemão. Veja na repetição, ó, como o Formiga chega na limpeza por baixo, evitando a descida alvinegra. Sobe mais, Falcão! Sobe mais! Sobe! Bola chega aqui atrás com o Piano e Sola. Passamos da marca dos 10 minutos desse segundo tempo. Segue 0 a 0. Esse primeiro duelo. Decisão em 180 minutos. Os primeiros 45 já foram. Os segundos 45 com 10 decorridos. Seu Ivan Carvalho fala, por favor, narrador, daqui a pouco eu falo, porque vem Léo Pereira, tenta o chute, a bola desvia, volta para ele. Ele segura, trabalha na perna esquerda, passa para a direita, tenta o passe para o Caio César. Erro agora do CRB, velocidade do Asa, vem por dentro, passe do lado esquerdo para o João Cabral. Ele tenta o passe, mas aí, né, João? Aí você tem que pedir desculpa pro Wesley, você tem que pedir desculpa pro Aleph que construiu a jogada, pro Fumeirão. Eita osso da miséria. Ivan Carvalho diz, por favor, narrador, manda um abraço pro Val Filho. É que ele é fumicultor em Arapiraca. Valeu, Ivan, um abraço. Um abraço também pro seu Val. Vitor Lourenço, José Reinaldo, Guilherme Kevin, Maria Gomes, o professor Cláudio de Matemática na torcida pelo Asa, o Bruno, a Nívia Carla, o perfil José Quitéria, deve ser conta conjunta, né? Ricardo Dantas, Luiz Cícero pedindo um alô para toda a turma em Novo Lino, tá todo mundo ligado, somos mais de 20 mil aparelhos conectados com a FAF TV e toda a audiência da Band. Quando vem de novo o Asa, bola para o Cabral aqui do lado esquerdo, eita, Cabral! Cabral chegou cansado para a bola, aí foi dominar, apanhou da perna esquerda, coisa feia. Depois dessa, o cara fala, Alagoano 2024 é massa? É aqui na tela da Band e também da FAF TV. Alagoano 2024 é massa! Um oferecimento! Prefeitura de Maceió, Azul Benefícios, Maratá, Equatorial e PagBet. Lateral aqui para o Alvinegro. Henrique. Fazer a cobrança com o Gabriel. Ao vivo. Seu pedido sempre é uma ordem. Você disse que eu ia trazer e eu trago mesmo. Fábio Alemão, Fábio Augusto Schimann. Ele que tem 27 anos, começou sua carreira no Juventude em 2014, já passou por Paysandu, Internacional, Operário Ferroviário e em 2022 estava no Sport quando se transferiu para o CRB 2023-2024, portanto aí o zagueiro com a sua segunda temporada. Olha ele tendo que ter trabalho, Aleph faz o passe, se lamenta porque abriu demais, ainda assim insiste o Asa no cruzamento do Paulinho, corte da marcação do time do CRB. O Aleph, imediatamente que fez o passe, ele colocou a mão na cabeça. Meu Deus, errei. Era mais na frente, né? Foi muito aberto. Mesmo assim, o Asa ainda insiste. Trabalhando do lado direito. Olha o Aleph aí tentando de novo. Marcado de perto pelo Caio. Caio consegue o corte. Bola ainda favorece a representação da gremiação esportiva arapiraquense. Ah, ele deve ter dito o que é que eu fiz, né? E que a gente não pode dizer, mas errou, errou feio. Numa boa ligação que o Asa conseguiu construir. Segundo tempo começa com o Asa apostando nessas bolas em velocidade, numa bola mais direta, numa ligação mais
direta para os seus jogadores. E o time do CRB um pouquinho mais espaçado, um pouquinho mais aberto. Está saindo para o jogo, mas está deixando espaços para o Asa, inclusive, fazer essas bolas longas. Verdade. O Aleph olhou e disse, eu tentei não ser moleque, mas errou o passe. E aí o árbitro para o jogo e pede a chegada do carro maca para atender ao Caio César, que desaba ali no gramado, PL. É verdade, vai entrar aí, não tem carro maca, mas vai entrar a maca, já está entrando, né? 29, daqui a pouquinho, o Flávio Souza, atacante que veio do Sport, inclusive jogador de 22 anos, revelado lá no Sport Clube do Recife. 29, daqui a pouco entrando, deve sair o João Cabral, camisa número 9, olha lá, a placa subiu. Mas depois 9... daquela pichotada, né? É, e aí o Galo vai fazer mais duas substituições, né? Eu tô vendo ali o 33 e o 17. O 17 é o volante Rômulo e João Pedro com a 33. Confirmo já já quem vai sair quando a placa subir. Primeira substituição do Asa, sai João Cabral, que tem amarelo inclusive, e entra justamente o Flávio Souza com a 29. O Falcão tá saindo, é outro amarelado aí. Falcão entrando Rômulo. É um volante por outro, né, Alberto? Daqui a pouco você fala. Tem aqui, ó, também o 33, João Pedro, e saindo o camisa 6, Caio César. Duas mudanças no Galo, Henrique. É, o Daniel se mostra antenado no jogo, assim como o Rodrigo. O Rodrigo viu que o João Cabral partiu para a bola com 25 palmos de língua para fora, não teve o domínio de uma bola que estava fácil de dominar, percebeu, está cansado, não joga mais, sai, muda centroavante para centroavante. E o Daniel olhou, é outro que está amarelado, vou tirar. E tirou, Alberto. É, no lance anterior, um pouquinho antes desse lance que o Asa chegou e que o jogo acabou sendo paralisado, o Didir arrancou e o Falcão perdeu na passada e não fez a marcação em cima do jogador do Asa. Por quê? Porque ele já tem o cartão amarelo, ele tinha perdido a passada e tinha essa dificuldade. E o Caio também já estava desgastado fisicamente, por isso, as duas mudanças em relação a esses jogadores. E agora você viu aí na repetição a chegada um pouco mais forte, mais uma falta anotada em favor do Asa e mais um cartão amarelo no jogo, Paulo Lira. É verdade, eu vou confirmar aqui que eu estava vendo justamente... Foi pro 13. O 13 do CRB foi o William Formiga, né? Isso. Eu estava aqui justamente vendo a situação da mudança que foi feita, né? As três mudanças, estava só conferindo aqui, estava tudo certo. É, mas muita anotação para fazer, né? Muita coisa. Meu Deus. Amarelo para o Formiga era outro que também estava em vias de receber um cartãozinho, né? Porque desde o começo do jogo, por conta daquelas jogadas individuais do Kellington, em que muitas vezes ele fez a falta. Então o árbitro deu uma segurada no primeiro tempo, mas agora na primeira chegada mais forte ele já aplica o cartão amarelo. Grande David Croata, nosso querido David Pimentel, acompanhando o jogo também na tela da Band, da FAF TV. Um abraço para você, para a pequena Yelit Melissa, do croata mais brasileiro, ou brasileiro mais croata, né? É o brasileiro mais croata, tá certo. Vem a falta para o Asa, bola perigosa no pagode do Galo. Albino sai de soco, afasta. Jorginho tenta a finta, sobra do Kellington. Ele chuta, manda uma rosca na direção do gol do Galo. Ela vai à direita do Matheus Albino, que desaba. A gente vai ver a repetição do lance. No cruzamento da cobrança da falta, o Matheus ele sai e se choca com quem está na frente. Vamos ver, ó. Cruzamento. E aí o Albino se choca. Tem dois jogadores do Asa na jogada. Na sequência, o Kellington tenta o chute. O Matheus levanta e diz, peraí, professor. Botou a mão ali na altura da caixa dos peitos. Tá caído. Jogo parado para o atendimento do goleiro do Clube de Regatas Brasil. E olha o bandeirão do Asa. Agremiação Esportiva Arapiraquense, desde 1952. É o gigante alvinegro. Representante de Arapiraca na Série D do Campeonato Brasileiro 2024. Alagoas, que além do Asa, também terá o CSE, o representante. Falando em CSE... CSE que vai jogar a seletiva para a vaga 3 da Copa do Brasil no ano que vem.
CRB e Asa já estão garantidos na Copa do Brasil por serem finalistas do Alagoano. E a terceira vaga é a disputa entre o terceiro colocado do campeonato estadual com o campeão da Copa Alagoas. O CSE foi o terceiro colocado do campeonato alagoano. O campeão da Copa Alagoas será conhecido na próxima quarta-feira. O primeiro jogo dos dois duelos será amanhã no estádio Rei Pelé. Os adversários, CSA e Penedense. Penedense que, com a chegada à final da Copa Alagoas, diante de um time que disputa a terceira divisão, automaticamente está na Série D, só que do ano que vem. Jogo parado, tem cartão amarelo para alguém ali no meio do bololô, não dá para ver, está distante. Vou perguntar. Mas quem está caído é um jogador do CRB. Vou perguntar ao quarto árbitro se ele viu ali, porque tem a comunicação. Eu queria falar sobre o Gabriel. Gabriel, que é um dos destaques do Asa e também do campeonato, né? O Gabriel Feliciano da Silva, de 22 anos. Garoto que se destacou, inclusive, vestindo a camisa do Asa. Fez toda a sua carreira, como a gente já vem passando durante as nossas transmissões, nas equipes de base do Palmeiras. Passou por Figueirense, Curitiba, Bangu e veio para o Asa através do Grêmio São Carlense, em 2023. A primeira temporada vestindo a camisa do Alvinegro é justamente 2024. E essa semana, o presidente do Asa negou, o Rogério, a situação. Mas há especulações nos bastidores que a Tombense, lá de Minas Gerais, teria feito um acordo já com o Gabriel. Mas aí a gente também sabe aqui nos bastidores que o CSA, o nosso Centro Esportivo Alagoano, que é o representante de Alagoas na Série C, e também o próprio Clube de Regatas Brasil, já sondaram o jogador. Claro, é uma joia, vai ter que ser guardada num cofre, e a gente sabe que estão envolvidos na final, nessa final do Alagoano é Massa 2024, então esses assuntos só vão começar a fluir depois do dia 6. Mas que é bem verdade que o Gabriel e o Chudo, que é o Kellyton, são dois grandes destaques, duas grandes revelações dessa competição, Henrique. Beleza, PL, obrigado pelas informações. Minha voz na consciência me disse que o amarelo não foi pro Formiga, foi pro Léo Pereira. Léo Pereira, então, tá confirmado. Confirmado, amarelo pro Léo Pereira e não pro Formiga, como a gente mostrou na imagem. O Flávio tomou cartão agora por essa chegada mais forte no Heron, que entrou há pouco e pelo jeito já vai sair. Então, o Gustavo Henrique tá aqui na beira do campo, camisa número 26. Tá falta de sorte, é arretada, Alberto. E entrando no lugar do Heron. Cara, acabou de entrar numa disputa que me pareceu, de fato, uma decisão acertada do árbitro, porque o Flávio, ele não vai na disputa da bola, ele vai apenas no corpo do Heron, só que na queda o Heron machuca. Isso. E aí já vem o Gustavo Henrique, CRB perdendo mais um zagueiro dentro do próprio jogo, né? E não mexe mais o CRB, né? Porque já tinha entrado o Heron, já tinha entrado o Jorginho, o João, o Rômulo e agora entra o Gustavo. Então, com 22 minutos de jogo, o CRB já faz as 5 alterações que tem à disposição. Problema aí para o Daniel resolver. Um acidente de trabalho mesmo, dentro do jogo, né? Vem o Asa, cruzamento na área, afasta a marcação, a sobra é do Gabriel. Didira dominou, tá valendo, arrumou pro Flávio, mas não arrumou legal. A defesa do CRB parou, talvez com a impressão de que o lance não fosse valer, mas tava valendo, não subiu o pano não. O Galo tenta a resposta aqui pelo lado direito com o Hereda, chega a primeira marcação, afasta a defensiva alvinegra. Veja a repetição, ó. Tava certo, ó. Valendo tudo. Didira tava na mesma linha. Não foi um passe do Gabriel, foi um chute. Ele se esforçou para dominar na hora, depois da bola dominada. Quando ele tentou o passe, ficou difícil pro Flávio. Marca de 23 minutos. Segundo tempo, segue tudo igual no marcador. Com o cartão Azul é benefício de montão. Acesse o site azubenefícios.com.br e descubra o que é ser completão com o melhor cartão de vantagens do Brasil.
Simon. Seu Cícero Muniz, um abraço para ele que está acompanhando a gente aqui na FAF TV. Somos mais de 18 mil aparelhos conectados no nosso canal principal. Quando vem o CRB, lance perigoso, toque da marcação. Tira de tempo o ataque regateando, mas insiste, o Hereda tem liberdade. Para fora o chute do Anselmo, mas teve desvio. Na melhor chance do Galo em todo o segundo tempo. Numa chegada do Hereda pelo lado direito, jogada que começou na esquerda. No que ameaçou o Rony de ir para a bola, tirou de tempo o ataque do CRB. Na sequência, o Anselmo chuta, o desvio foi providencial. Cobrado o escanteio, afasta a marcação. A sobra é com o Hereda. Jorginho na clareira, vem o João Pedro. Leva para a linha de fundo, aí fecha uma porta dele. Vai ter que se virar o volante do Galo. Conseguiu um lateral. Olha aí, ó, como teve liberdade o Hereda. O Anselmo finaliza. E aí eu fiquei na dúvida se bate no pé do zagueiro ou se do próprio Pianissola. Eu vi aqui no Bruno, viu? Foi, não foi? Muito bem. Tá, demora para a cobrança ali do lateral. Agora sim o Hereda passa ali um pano na criança, enxuga a bola. Já está em jogo. Jorginho começa com o Gustavo Henrique. Hein? O Caba gritou aqui. Que danado foi? Olha o CRB chegando. O Anselmo caiu. Mas nem pediu muita coisa, né? O jogo segue. Tá valendo? Tá não. O Hereda se esforçou para manter ela no campo, mas ela já havia atravessado a linha. E se atravessou a linha, não vale. É lateral próximo. Veja aí, ó. O Anselmo. Tentou ali, né? A jogada de efeito, o Anselmo. A gente sabe que tem recurso. Ele tentou, mas não conseguiu. Olha o Flávio, rapaz. Não foi falta em cima dele. Conseguiu o domínio. Tirar no meio de dois. Na sequência foi derrubado. Alagoano 2024 é massa. É aqui na tela da Band e também da FAF TV. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Azul Benefícios. Maratá. Equatorial. E PagBet. Olha a escapada do CRB. No chute cruzado, bola chata, perigosa, passa por todo mundo. Quando o defensor do Asa vê, tem um caba de vermelho passando ali no costado. Era logo o Anselmo Ramon, mas para a sorte defensiva alvinegra, ele não chegou a tempo, apenas acompanha. Ela sai pela linha de fundo, tiro de meta para o Bruno Pianissola, no momento em que o técnico Rodrigo Fonseca faz duas mudanças, Paulo Lira. Não está muito satisfeito não, Didira, viu? Saiu reclamando aqui, deu um legalzinho assim, mas foi bem discreto mesmo. Sai o Keliton com a 16, entra o 11, Edilson, e o Anderson Feijão com a 10 entrou no lugar justamente do 19, Didira, que só deu aquele legalzinho para o Rodrigo Fonseca, mas balançou a cabeça em sinal de negativo. Não queria sair o camisa 19 de Didira, mas quem queria, hein? Você queria, Henrique? Final, todo mundo gosta de jogar, mas o Didira, apesar de muito esforço, tem já uma idade, aquela coisa toda, e talvez o Rodrigo esteja de olho em intensidade, Alberto Oliveira. É preciso, até porque nos últimos 5 minutos o CRB cresceu no jogo. Teve o seu melhor momento no jogo até agora, com chances claras de gol e com a pressão mais efetiva no time do Asa. Então o Rodrigo também se preocupa com isso, já que o Asa precisa desse resultado, fazer uma vantagem jogando em Arapiraca, jogando em casa. Fernando Albuquerque pedindo um alô para o sogro dele, seu Tecivaldo. Samuel Nunes, Lancaldas. Tá pedindo um alô pro pai dele, seu Vando, que tá lá na Serraria. Ele que tá em São Paulo. Ela, na verdade, né? É Elaine. Felipe Amorim, não é o cantor, é outro. Marcelo, GG. Pianissola no centro da meta, ficou com ela, sem dar troco. Boa defesa do goleiro do Asa.
Aí o perfil PTOZNX, manda um abraço para o meu amigo Zeca, sobrenome eu não vou dizer não. Quando desce o asa, boa bola, primeira participação do Edilson, ele precisa recolher, solta para o Feijão, tabela com o próprio Edilson, tenta levar para a linha de fundo, chega a primeira marcação, Léo Pereira ajudando os companheiros na defesa, dá uma cutucada na criança, põe pela linha de lado, arremesso manual em favor do Alvinegro. Quase 30 minutos desse segundo tempo, segue 0 a 0 aqui no Coraci. Você acompanhando tudo pela tela da Band e também da FAF TV. Wesley pelo meio, chamando o Rony. Ele tenta o passe em profundidade, a bola é rebatida. Olha a escorregada, a velocidade do CRB. Rômulo abre do lado esquerdo, vem o Galo, chance de cruzamento pro... O cara é chato. Tem o cheiro do gol. E como ele diz, tá na casa. Anselmo Ramon é do Galo. Quando eram jogados 30 minutos do segundo tempo aqui no Coraci, vibra a galera alvigubra. O capitão comemora a jogada que começa no setor de meio campo, depois de um escorregão do marcador alvinegro. Ela chega na esquerda, o cruzamento é fatal. Do jeito que o Anselmo gosta, de Jorginho para o centroavante, do centroavante para o fundo do gol. Anselmo Ramon faz mais um, abre o placar e põe o Galo na frente nesta grande decisão do Campeonato Alagoano 2024. Ô, Alberto Oliveira, esse gol aí, Alberto! Tinha feito a informação, dito aqui, que o CRB vivia o melhor momento dele no jogo. Já faziam 5 minutos que o CRB pressionava, que o CRB chegava com perigo. O Anselmo já tinha perdido um gol, o Bruno já tinha feito um desvio, já teve o chute do GG. E a superioridade do CRB nesses 5 minutos foram concretizadas com a jogada do Jorginho e com a conclusão do Anselmo. Notem a diferença das substituições. O Jorginho dá o passe para o Anselmo marcar. O Asa fez também as trocas, mas efetivamente ninguém trouxe uma diferença ainda para dentro do jogo. CRB na frente, com justiça, pela capacidade, pela qualidade do Anselmo Ramon. Henrique, ao vivo. Sexto gol, né? Sexto gol do artilheiro Anselmo Ramon no Alagoano. É massa. E quase que ele tem chance de mais um. Que temporada o rapaz tá vivendo, hein, Pele? Ô, rapaz, de qualquer jeito, né? Se é com a perna, é com a barriga. É no Alagoano, é na Copa Alagoano, do Nordeste. É na Copa do Nordeste, na Copa do Brasil. Todo lugar ele faz gol. E fase vive Anselmo Ramon. Não é de hoje, né? O ano passado também. É. Pra alegria do seu Valdemir Soares, né? Grande Valdema. Tá lá com seu Itairã. Grande Mauro Vedequim, jornalista do mais alto gabarito. Dona Itaciara, todo mundo na torcida pelo Galo. Felizes da vida agora com o gol do Anselmo. E pro Asa, hein, Alberto? O que fazer? É, não pode se desesperar para sair de todo jeito para tentar o gol de empate, porque corre o risco de tomar um segundo. Então ele precisaria, sem dúvida nenhuma, de ter o equilíbrio de agora buscar a capacidade, buscar um lance, forçar uma jogada em cima do Anderson Feijão para tentar ter pelo menos a igualdade, porque a diferença que o CRB consegue abrir agora é de jogar em Maceió por um empate. Claro que o Asa tem a possibilidade de vencer, tem. Mas se jogando de igual você já tem uma dificuldade, você na diferença de ter que fazer 2 gols pelo menos, já é mais complicado. É, tá fácil não. O torcedor sente o baque. O clima fica tenso agora aqui no Coraci.
Passamos da marca dos 34 minutos. O CRB sente o bom momento, vem para cima. O lance segue, teve falta na origem da jogada. O Rômulo tenta o passe, era pro Léo Pereira. Henrique. Recuperação da marcação, na sequência falta em cima do Colina. O Colina reclama um monte. E na cara do árbitro, de maneira pouco educada, acaba tomando um cartãozinho amarelo de grátis. Opa, Lulira. É, só para trazer os números do Anselmo, né? Ele foi o artilheiro do Galo em 2022, terminou a temporada com 16 gols marcados em 52 partidas. Por outro lado, o ano passado ele perdeu esse posto para o Renato, que precisou de 48 confrontos para balançar redes em 18 oportunidades. Mas esse ano, o Anselmo Ramon já se iguala ao Renato. Ainda tem mais o resto desse jogo e a final lá no Rei Pelé. Ele completa 6 gols e foi o número de gols que o Renato fez como artilheiro do Galo o ano passado e também do Alagoano 2023. É, e ele também toma um cartãozinho amarelo, né? Você viu na imagem recuperada e também na confirmação na sua tela que o Anselmo também tomou o cartão amarelo. Ele e o Colina. Recado para você da Prefeitura de Maceió, que entrou em campo para apoiar o Alagoano, é Massa 2024. E quem está ganhando? Somos todos nós, amantes do futebol. Já passamos dos 35 desse segundo tempo, o Galo está na frente. Anselmo fez, aos 30, CRB 1 a 0. Alagoano 2024 é Massa, é aqui na tela da Band e também da FAF TV. Alagoano 2024 é Massa, um oferecimento. Prefeitura de Maceió, Azul Benefícios, Maratá, Equatorial e PagBet. Monteiro, Rafael e os primos acompanhando o jogo na melhor, na FAF TV, em Marechal Deodoro. O Lucas Soares está dizendo, narrador, manda um abraço para o Vanilton, para o Lucas, para o Anderson, Galetinho e para o Edilson, todo mundo no Eustáquio Gomes. O Jadson está em Propiá, em Sergipe, um abraço para toda a turma de Sergipe nos acompanhando. E o Bismael, regatiano, também acompanhando o jogo. Olha o Feijão, sacudiu na área. Para ninguém. Apenas tiro de meta em favor do Galo. Você vê no replay, ó. Feijão tem historicamente qualidade na bola parada, mas dessa vez entornou no caldo. Mandou forte demais. Henrique. E tem tiro de meta o Alvino para cobrar. Ao vivo. Rapidinho, só para mandar 3 alôs aqui. Um para Neilton, né, meu amigo Nel, assistindo o jogo com a gente. Ele é regateando. Sérgio Lúcio, nosso Serginho Lúcio, ex diretor de marketing aqui do Asa, também é ligadinho história na nossa transmissão. E Carlão do Bar, o antigo Carlão do Bar, regateando com seu filho Edu, curtindo a FAF TV e também a Band TV. Será frequentador, hein, Pelé? Assíduo. Pré-jogo, pós-jogo. Sem jogo. Que fazem, hein? A galera chia, o Feijão reclama, o árbitro só pede a cobrança. Nesse momento fica aquela coisa, né? CRB tem lateral, já põe ela no terreno. Aí nitidamente impediu a passagem do Léo Pereira, o Paulinho. E o Paulinho vai reclamar do quê? Cartão amarelo bem aplicado, né, Alberto? Acaba aí correndo, o outro agarra pela camisa. Como sem é que dúvida, faz? Cartão amarelo muito bem aplicado, por sinal. Amarelo para o Paulinho, mais um pendurado no jogo. Que isso, rapaz, tenha calma. Escapada ali pelo meio, mais uma falta agora em cima do Jorginho. Falta cometida pelo camisa 15, o Rony Lobo. O Jorginho passa a mão ali onde dói, né? Caído, camisa 10 do Clube de Regatas Brasil, veja na repetição.
como ele se enrosca com o Rony. E a falta foi anotada. Marcos Aurélio Corrêa, em Aracaju. Professora Tamires Gomes. Seu Thiago Fabro, rapaz, está lá em Fortaleza com o Arthur, com a Bia. Dona Lil, todo mundo ligado na grande decisão. Thiago Casolino está com secador, né? E amanhã vai acompanhar a final da Copa Alagoas. Olha o Anselmo, Casquinha, Pianissola. Tem pressa o torcedor do Asa. Vamos chegando na marca de 40 minutos desse segundo tempo. Edilson, pôs na frente. Mas aí na frente dele já tinha um Formiga. Ele forçou a barra por... Olha a vibração do Formiga. E vai ver na repetição, ó. Como o Edilson tentou acelerar. E a comemoração do Formiga. Falta pra nós! Tô ganhando tempo, tamo ganhando o jogo. Vamos! Não deixa cair! Reposição para o Matheus Albino fazer a cobrança. Tempo que eu falo pra você de Azo Benefícios. É, meu amigo, ó. Descubra o que é ser completão com o cartão Azo Benefícios. São diversos benefícios e vantagens em um só cartão. Não perde tempo, acesse azobenefícios.com.br e peça já o seu. Inclusive, daqui a pouco começaremos a nossa eleição para o craque Azo Benefícios, o craque do jogo. Num 0-0 de final de campeonato, é que nem o dito popular, que em terra de quem não enxerga, quem tem olho acaba reinando. É mais ou menos por aí, Alberto Oliveira? É, bem por aí. Quer adiantar seu voto, então? É, o jogo em si, eu votaria no Fábio Alemão. Acho que ele fez um grande jogo, mas um jogo gigante do Fábio Alemão. Agora, uma decisão em que você abre uma vantagem para ser campeão, nesse cenário, o meu voto é de Anselmo Ramon. O Anselmo Ramon é, mais uma vez, decisivo. Paulo Lira. Vou seguir o relator e só queria passar essa informação. Se persistir esse resultado, o Asa, que estava invicto a 5 jogos, a última derrota, inclusive, do Fantasma, foi para o Internacional na Copa do Brasil. Se contar apenas os jogos do Campeonato Alagoano e Copa Alagoas, o Alvinegro não perde aqui em Inapiraca, nem na temporada, desde o dia 14 de fevereiro, quando foi derrotado pelo Cururipe por 2-1 pela Copa Alagoas. Bons números do Asa que não estão se refletindo aqui. No jogo de hoje, está perdendo para o Galo 1-0. Meu voto vai nele, o artilheiro Anselmo Ramon. Que coincidentemente o Asa quebrou a série invicta do CRB, né? No estádio Rei Pelé, no campeonato alagoano como um todo. CRB que na última rodada da fase de classificação foi com equipe alternativa, se viu derrotado pelo Asa. Henrique. Impedindo uma campanha invicta no campeonato. Não é só isso. O CRB não perde há 7 jogos. A última derrota foi justamente essa que você está falando diante do Asna na última rodada da primeira fase do Campeonato Alagoano. Eu concordo com tudo que o Alberto falou em relação ao Fábio Alemão. Foi gigantesco na partida. Mas pelo peso de você conseguir, fora de casa, estar à frente do marcador, esse rapaz que está aí na tela, sorridente, é o craque Azo Benefícios do jogo de hoje. Anselmo Ramon leva mais um troféu para casa. Porque uma decisão, é importante você ter uma vantagem, por mínima que seja. O CRB está abrindo uma mínima vantagem e ainda jogando em casa. Mas veja, se o CRB está comemorando 1-0, tem times que estão abrindo uma vantagem ainda maior. 2-3 numa decisão, então... A festa é grande, é preciso entender que qualquer vantagem numa decisão é muito importante, Henrique. Muito bem. 2 é em Pernambuco, né? Dona Flávia Gomes de Barros, ela, Manuel, seu Flávio, o Arthur que está em Paripoeira, todo mundo torcendo pelo Galo. Rapaz, tem uma turma que está aqui no chat... dizendo que perto da bandeirinha da Dona Márcia Bezerra Caetano, tem um sapo.
Será que o sapo está coaxando perto dela? Será que a gente consegue ver o cururu? Estou atento aqui na tela, viu, meu diretor? Seu Marinho, seu Neilton no Trapiche, o Carnificina Games, o Albirão, Leonardo Barbosa, o pessoal dos Argonautas. Cadê? Tiago, Francisco, seu Beto na Paripoeira. Uma galera, quanto mais eu leio o comentário, mais comentário tem. Daqui a pouco eu paro para tentar alguns. Vai subir a placa. Eu pensava que era o sapo. A placa vai subir com quantos minutos, ô Paulo? Meia dúzia. Danado, é para isso mesmo? Subiu. É, teve as duas paralisações para saída de jogadores, as mudanças, enfim. Olha que chance, Matheus Albino! Que defesa! Na melhor chance do Asa na partida, o Feijão sente que a galera deu uma esmorecida e pede, canta, canta, ajuda nós, ainda tem jogo. Tem acréscimo, são mais 6 minutos, vem o Asa, insiste, sai de soco, tira de novo o goleiro do Galo, insiste Feijão, aí tentou chicotar pra dentro da área, desse jeito ficou mais difícil, por baixo chega a Aleph, tira, é lateral pro CRB, mas veja comigo no replay, cruzamento na área, o Feijão cabeceou e como um gato, Matheus Albino faz grande defesa, impedindo o empate alvinegro. Trabalhou o Albi, demorou, mas quando trabalhou, trabalhou bonito, Alberto. Isso, linda cabeçada do Anderson Feijão e o Matheus Albino fez uma defesa tecnicamente muito difícil. O Feijão cabeceou certinho, ele estava bem posicionado, deu força no movimento do punho, da mão e conseguiu colocar essa bola por cima da trave. Belíssima defesa, eu diria que esse é um gol do Matheus Albino nesse momento da decisão. Ele pulou como um gato ou como um sapo? É difícil dizer. Os dois são ligeiros, né? São ligeiros. São. Mas o gato é mais ágil, né? O sapo é mais lento. Entre os anfíbios, ele é rápido. Os mamíferos, o gato é mais ligeiro. Achou o sapo? Daqui a pouco vão mostrar o sapo. Primeiro GG. Rabiscou. Tenta a jogada individual. Acaba ficando na marcação. Gabriel. Tenta a bola esticada. Aqui do lado esquerdo, cai o jogador do Galo. Num lance de mais tranquilidade, vamos tentar achar o sapo. João Pedro. Ele já foi achado. Agora é ser mostrado. É verdade, é verdade. Você tá certa a observação. Égua. Chegou por baixo ali em cima do Rômulo, marcador. Caiu o jogador. É agora, é a hora. Era o Jorginho. O Jorginho vai se levantando. O Wagner põe a bola no chão. Diz que o sapo tá correndo daquele lado lá, né? Cadê o bicho? Olha ele lá, rapaz. No destaque da placa de publicidade. Olha lá, ó. De boas, acompanhando o jogo. Um ingresso desse todo mundo quer, não quer não? Um ingresso desse para acompanhar o jogo da beirinha ali. É. Só ele e Paulo Lira tem. E o patrocinador... E o patrocinador, será que contratou um sapo, hein? Ele pousou justamente na... Foi, rapaz. Na placa de publicidade, né? Lá do atacadista. É. Falando nisso, viu, pessoal? Tem muita gente que vê sapo, sobretudo em locais abertos, e faz a maldade com o bichinho de tacar sal em cima. Não faça isso com sapo, não. Deixa o sapo lá, o sapo é um ótimo controlador de pragas. E é por ali que ele respira, né? É por ali, exatamente, que o povo faz isso, acha que o sapo faz mal. Não, pai, deixa o sapo lá quietinho. O sapo come escorpião, o sapo come mosquito, besouro. Vem Jorginho, cruzamento na área! Tira com que pode o Pianissola. A sobra de bola ainda é do Regatas. A bola é cortada. Eu tive a impressão de, na hora do corte, a bola ir muito no corpo do jogador do Asa. Vamos ver na repetição, ó.
Mas foi na barriga, tá certo. Foi na barriga do Paulinho. O Paulinho abre os braços com um susto, mas a bola pega apenas na barriga dele. E o Pianissola chega para corrigir. 49 minutos. Faltando 2 para acabar o jogo. Léo Vital lá na Atalaia. Seu Anderson Marinho. Seu Zé do Rádio, avô do Lucas Caliel, atleta do CRB. Tá todo mundo ligado no Alagoano 2024 é massa. Aqui na tela da Band e da FAF TV. Cartão. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Azu Benefícios. Maratá. Equatorial. E PagBet. Pintou um amarelo pro Gabriel, eu vi, mas me parece que um jogador do CRB também ia tomar, não ia, Opele? Não, tomou, o Hereda, né? Fez a falta, puxou assintosamente ali, o Gabriel recebeu o amarelo. O Gabriel achou que ele não ia receber, reclamou, também tomou. 2 cartões numa jogada só. Feijão, num dos últimos instantes do jogo, tira Albino de soco, Alef, pra fora, pra fora. Na tentativa de encobrir o goleiro que estava fora do gol, o Alaf acabou exagerando na força, mandou direto para fora e toma um cartãozinho de graça. É um cartãozinho sem uma certa cognição, Alberto Oliveira, porque o cara foi reclamar. Já está no finalzinho do jogo, já está cansado, está perdendo o jogo. É o cartão, eu diria, do desespero, né, pelo resultado. Agora, sim, como os cartões estão zerados, né? Você tem uma perspectiva de um jogador, de repente, tomar um cartão desse. Mas se é, por exemplo, uma continuidade e ele toma esse cartão e fica fora da decisão do título, aí é complicado demais. E não há mais tempo de nada, porque apitou pela última vez Wagner do Nascimento Magalhães. Fim de papo aqui no coração da Mata Fonseca. 1 para o CRB, gol de Anselmo Ramon. 0 para o Asa. Anselmo que sai sendo provocado ou provocando. Teve gente do Asa que não gostou, aquela coisa toda. O árbitro precisa intervir na conversa com a rapaziada ali. Chega o Caio César. Tá ali o Rony, tá ali o Benê, aquela coisa toda. O clima esquentou, viu? Didira chegou. Tem mais conversa ali, viu? E aí o Anselmo que tava vindo pra cá já voltou. Paulo Lira, por que começou essa confusão, Paulo Lira? É provocação, né? Final, aí o cara falou alguma coisa ali pro Anselmo, o Anselmo falou também, aí depois o Didira veio tomar as dores, aí generaliza, né? Mas a turma do deixa disso já tá controlando, inclusive o Wagner Magalhães, o árbitro da partida. Aí nesse intervalo o Wesley vem aqui falar com a gente, convidei o Wesley aqui. Jogador do Asa, tá lá indo bate-boca, mas a gente quer saber do bate-boca não. A gente quer saber do Wesley, que vai por aqui, por favor. O Wesley tá aqui para falar com a gente. 1-0, um resultado clássico que vocês não queriam que acontecesse, principalmente diante do torcedor. Mas nada está perdido, né? Porque tem justamente essa situação do jogo de volta no próximo sábado lá no Estádio Rei Pelé. Boa noite. Ah, com certeza, não tem nada perdido. Obviamente que a gente esperava um resultado positivo, né? A gente poderia somar aqui dentro de casa para poder sair com a vantagem nesse primeiro jogo. Só que a consequência, a gente sabia no intervalo e a gente comentou que o jogo seria definido em detalhes. Nós tivemos chance no primeiro tempo, eles também tiveram. Infelizmente, a gente acabou tomando gol, mas tem 90 minutos para a gente poder reverter essa situação também. Como é que você acha que o que o Asa tem que fazer para reverter, chegar lá no Rei Pelé e surpreender? A gente precisa impor o nosso ritmo de jogo que a gente vem impondo no decorrer do campeonato. Não adianta a gente se acovardar e ficar um pouco lá atrás. A gente tem que sair para poder jogar e tentar pressionar o CRB para a gente reverter essa situação. Beleza, obrigado, Wesley, por ter vindo falar aqui com a gente. Vou convidar aqui o Anselmo Ramon. Deixa eu ver se já acalmou. Aqui é complicado, né? Todo mundo vê que a gente está... Deixa eu só pegar aqui o troféu. Pega o troféu com o Roberto, por favor. O troféu, cartão Azul Benefício. Vou deixar tu tomar essa aguinha até para acalmar um pouco os ânimos. Nosso Anselmo Ramon aqui se refrescando, tranquilizando. Que danado foi isso que aconteceu antes de dar teu troféu? O que é que aconteceu ali? A gente viu só o disse-me-disse, o empurra-empurra. O que é que aconteceu ali, Anselmo? Boa noite. Boa noite mais uma vez, né? Pô, o futebol tá ficando chato, velho. É uma comemoração que eu faço
dentro ou fora de casa. Comemorei com a minha torcida, não comemorei com a torcida deles. Mas enfim, o importante foi o resultado no final. Conseguimos conquistar uma grande vitória hoje aqui, sabendo da dificuldade que ia ter. Jogo difícil aqui dentro. A equipe do Asa, a equipe qualificada, demonstrou isso do começo ao último minuto aí. Mas agora é descansar que tem um jogo na nossa casa. Pronto, agora sim, solta esse negócio aí, porque o troféu é mais importante, bicho. Tem um energético ali. É, tu esqueceu, mas não tem problema não. Aqui a gente resolve assim, mais um, aquela prateleira que está aumentando, que a gente já conversou sobre isso. O alemão jogou muito, outras peças importantes nesse jogo, mas decisivo é o Anselmo Ramon, artilheiro isolado e mais uma vez craque, cartão azul benefício. É, como você falou, né? Falou do alemão, mas eu acho que tivesse que entregar a qualquer um do nosso time que jogou, que atuou, estava bem entregue, mas agradeço mais uma vez aí. Agora vamos descansar e pensar no próximo jogo. Está resolvido já? Essa vitória aí dá uma tranquilidade? Como é que vai ser no próximo sábado diante do torcedor regatiano? Não tem nada resolvido, como eu falei. A equipe do Asa é uma equipe qualificada. A gente não vai poder vacilar, não poder ter que minimizar os erros dentro da nossa casa para não sair atrás do placar e sim fazer os gols e se tornar campeão. Parabéns, cara. Mais uma vez. Ali, o Anselmo Ramon finalizando aqui os trabalhos nesta grande primeira final do Alagoano. É massa. Eu volto com você, Henrique. Valeu, PL. Muito obrigado pelo seu trabalho aí no campo de jogo. Seu Fernando Mena tá na bronca aqui. Que foi, seu Fernando Mena? Pelo amor de Deus, pai. Tenha calma. Igor Paiva e toda a turma assistindo ao jogo. Igor Paiva regateando, né? Do beat também. Muita gente aqui nos comentários. O Marcos Guedes, um abraço para a galera do restaurante Jalan. Opa, esse restaurante não existe. Paulo Silva na torcida aqui, feliz da vida com a vitória do Galo. Pois não, voz na consciência? Ah, tá, beleza. Os melhores momentos dessa vitória do CRB na tela com um breve comentário do Alberto Oliveira, né? Pelo arrastado do tempo, o adiantado da hora. Merecido o resultado para o CRB, Alberto? Merecido o resultado, porque o CRB teve a possibilidade de, na grande oportunidade, definir o lance, definir a condição do jogo. Então, acho que é merecido, sim, para a equipe do CRB. O Anselmo tem a capacidade de definir lances, de fazer aquilo que era necessário naquele momento da partida, e o fez, dando ao CRB essa vantagem. E insisto, primeira partida de decisão ou numa decisão de título, Henrique, qualquer vantagem é muito importante. CRB tem, eu não diria uma vantagem, tem a condição de fazer o segundo jogo em Maceió, porque ele é o melhor time do campeonato em termos de pontuação. Mas só perdeu um jogo até aqui. Só, né? Perdeu um jogo. E em cima disso, aí ele conquista uma vantagem. Qual é a vantagem? É ele poder empatar o jogo. O empate dá o tricampeonato ao time regatiano. Então, a jogada construída no segundo tempo, numa bola do Jorginho, que entrou no jogo e veio buscar a diferença para o jogo. Foi um segundo tempo onde, desde os minutos iniciais, que a gente já via um jogo mais intenso, com mais chances de finalização. CRB finalizou com 2 minutos, com o GG. Com 3 minutos, foi o Colina que chutou, o Aleph que chutou e a bola passou perto ali do goleiro Bruno Pianissola. Então, esse movimento de um segundo tempo mais intenso, ele continuava até uns 10 minutos, por exemplo. Depois disso, começaram a vir as mudanças e aí o CRB fez a diferença, porque é do Jorginho, através de um passe dele, que você tem justamente o gol marcado, numa jogada marcada pelo time do CRB. Então, é o lance da criação, o cruzamento, e aí o Anselmo Ramon botando para dentro das redes. Sem dúvida, a diferença da capacidade de finalizar, de dar uma resposta dentro de campo, é o Anselmo Ramon fazendo toda essa diferença. Bom, sábado o Asa vai ter mais uma pedreira pela frente. Venceu o CRB já lá no Rei Pelé, mas as circunstâncias eram outras. Dá para se apegar nesse resultado da primeira fase para tentar reverter? Eu acho que no resultado da primeira fase é um dado que você tem de uma vitória,
era uma consideração diferente, porque o CRB vinha com um time alternativo, estava rodando o seu time. Mas eu me apego em outro detalhe. O Asa teve um período para descansar e não conseguiu fazer diferença diante do CRB, que vinha muito forte, numa sequência muito forte. Então, acho que é possível, mas é algo mais difícil para o Asa. Ou vencer por um gol, ou para ser campeão, vencer por dois gols. Lembrando que igualdade na soma dos resultados, teremos a disputa por pênaltis para conhecermos o campeão alagoano 2024. É massa, que você vai acompanhar em detalhes no próximo sábado, na tela da Band e também na FAF TV. A gente vai ficando por aqui, abraçando aqui o Alquim Strupa, o Franklin Farias, o Emerson Matheus, a Maria de Fátima, que diz valeu pelo sapo. E para todo mundo que interagiu com a gente, para toda a nossa equipe direto de Arapiraca, que trouxe esse jogão de bola para você na tela da Band da FAF TV. Vamos ficando por aqui, o nosso agradecimento. Amanhã tem mais, tem Copa Alagoas. Um grande abraço, fui! Campeonato Alagoano 2024 é massa, na tela da Band e da FAF TV. Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre, masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. É o completão, é o completão, é o completão. O melhor do Brasil é o cartão Azul, meu irmão. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet.